Invocando a proteção de Deus e consultando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 16 de novembro de 2015. Passaremos para a leitura do trecho bíblico com o vereador Géder Silva, do PTB. Deus, permita que sejamos fiéis aos nossos princípios, justos nas nossas pretensões, leais aos nossos companheiros e humildes nas nossas vitórias. Palavras do Senhor.
Passaremos à leitura da ata número 41 de 2015, da sessão ordinária do dia 9 de novembro de 2015. Ata número 41 de 2015, aos 9 dias do mês de novembro do ano de 2015, às 19 horas, com a presença da senhora presidente, vereadora Laís Teixeira, do PP, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores André Soares, do PP, D'Angelo Mota, PDT, Juliana Zalete, do PP, Grace Lopes, PMDB, Jader Silva, do PTB, Júnior Pereira, do DEM, Dr. Luiz, do PP, e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após, a senhora presidente solicitou a vereadora Grace Lopes, do PMDB, para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o presidente convocou o secretário, o vereador André Soares, para fazer a leitura da ata número 40 de 2015, do ano de da sessão ordinária do dia 3 de novembro de 2015. Após, colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. O secretário passou a leitura das correspondências. CEPLAN, ofício número 16 de 2015, convite para audiência pública que apreciará a continuidade do projeto de implantação do sistema de esgoto na cidade de Mostardas, dia 12 de 11 de 2015, às 14 horas. Ofício 697 de 2015, da Procuradoria de Justiça de Mostardas, a fim de instituir o processo em trâmite nesta promotoria de justiça, solicita que sejam prestadas informações sobre os fatos descritos. Ofício número 302 de 2015, do Gabinete do Prefeito, resposta às solicitações pedido de informação número 77 e 79 de 2015. Ofício circular número 385 de 2015, do Presidente da Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, deputado Adolfo Brito, convida para o terceiro simpósio agrarista em comemoração ao Dia Mundial do Solo, dia 4 de 12 de 2015, às 9 horas. Ofício número 3 de 2015, da vereadora Laís Teixeira, solicita a retirada do projeto de lei número 4 de 2015 de sua autoria. Presidente do Comitê Eleitoral Médio, Leda Fammer, convoca a diretoria para participar da 32ª reunião ordinária, no dia 11 de novembro de 2015, às 9 horas. Fórum dos Grandes Debates do Meio Ambiente e Sustentabilidade para todos, no dia 18 de novembro de 2015, das 10 horas às 18 horas, na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Gabriel de Souza, convida para audiência pública a criação de regiões metropolitanas e aglomerações urbanas no estado do Rio Grande do Sul, dia 9 de 11 de 2015, às 14 horas. Feira do Desapego em benefício ao Hospital São Luís, que aconteceu nos dias 30 de outubro e 2 de novembro, informa que rendeu R$ 8.236. E outros eventos em prol do HSL serão organizados pelo grupo de voluntários. Após a leitura das correspondências, o presidente informou os vereadores que as mesmas estão à disposição na secretaria desta casa. Na sequência, solicitou ao secretário para fazer a leitura das proposições. Expediente número 86 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM e Jader Silva do PTB. Expediente 87 de 2015, pedido de informação de autoria dos vereadores Júnior Pereira do DEM e Jader Silva, do PTB. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra a vereadora Grace Lopes, do PMDB, André Soares, do PP, D'Angelo Mota, do PDT, vereadora Laís Teixeira, do PP, sob a presidência do vereador Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos encontram gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra vereadores Júnior Pereira do DEM, André Soares, do PP, em espaço cedido pelo vereador Dr. Luiz, Tony Araújo, do PMDB, e Laís Teixeira, do PP, sob a presidência do vereador Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos encontram gravados no anexo 2. O vereador André Soares, do PP, solicitou que fosse incluído na pauta expediente número 44/2015, requerimento de autoria. A senhora presidente consultou os vereadores e todos concordaram. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta. Usaram a palavra o vereador Júnior Pereira do DEM, Grace Lopes do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 3.
Logo após, a senhora presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Expediente número 122 de 2015, projeto de lei número 95 de 2015, de autoria do Poder Executivo aprovado por unanimidade. Expediente 123 de 2015, projeto de lei número 2 de 2015, de autoria do vereador D'Ângelo Mota Soares, do PDT, colocado em votação secreta. Logo após, o presidente convocou os vereadores Tony Araújo e Jader Silva para fazer o escrutínio. 9 votos sim, 0 não. Expediente número 86 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM, Jader Silva do PTB, aprovado por unanimidade. Expediente 87 de 2015, pedido de informação de autoria dos vereadores do Júnior Pereira e Jader Silva, aprovado por unanimidade. Expediente número 44 de 2015, requerimento de autoria do vereador André Soares do PP, aprovado por unanimidade. Usou a palavra o vereador D'Ângelo Mota do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado no anexo 4. Nas explicações pessoais, usaram a palavra o vereador Jader Silva do PTB, Juninho Nazareth do PP, Dr. Luiz do PP, Tony Araújo do PMDB, D'Ângelo Mota do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 5. Na manhã tratar, encerrou a presente reunião às 21h25, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 16 de novembro do ano de 2015, às 19h, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pela presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem discuta, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar em pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos à leitura das correspondências com o secretário, vereador André Soares, do PP. Ofício número 305 de 2015, gabinete do prefeito municipal, Mostarda, às 10 de novembro de 2015. Excelentíssima senhora presidente, na oportunidade em que cumprimentamos vossa excelência, vimos para o presidente encaminhar a resposta às seguintes solicitações. Pedido de informação número 78, informamos que o assunto está sendo estudado. Pedido de informação número 81, informamos que não existe contrato de locação. Pedido de informação número 82, respondido pelo memorando 292 de 2015 da Secretaria Municipal de Finanças. Pedido de informação número 83 de 2015, segue em anexo cópia dos comprovantes de pagamento do passe livre estudantil do Estado do Rio Grande do Sul e do auxílio financeiro aos estudantes do município, sendo que na listagem referente ao município consta os beneficiados referente ao ano de 2015 e na listagem referente ao Estado consta os beneficiados referente ao primeiro semestre de 2015, pois ainda não há listagem para o segundo semestre, porque as inscrições desse período encerram-se dia 20 de outubro, e o Estado ainda não enviou a mesma. Aliás, porque as inscrições desse período encerraram-se dia 20 de outubro, e o Estado ainda não enviou a mesma. Sobre a lista de espera, informamos que não existe, pois os interessados precisam procurar no período de abertura das inscrições na Prefeitura de Mostardas, conforme divulgação sempre realizada. Em relação à documentação exigida, a do passe livre estudantil do Estado do Rio Grande do Sul encontra-se sempre à disposição para consulta no site da Metrópola, e a documentação exigida para o auxílio financeiro aos estudantes do município encontra-se no anexo 1 da Lei Municipal número 3333, de 31 de março de 2015, aprovada por essa Casa Legislativa. Segue em anexo o valor disponível na rubrica, sendo que a via subscrevemos. Alexandre Galdino, prefeito municipal. Ofício número 306 de 2015, gabinete do prefeito municipal Mostardas, 11 de novembro de 2015, excelentíssima senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos vossa excelência, vimos pelo presente encaminhar os seguintes projetos de lei para apreciação e votação nessa Casa Legislativa. Projeto de lei número 96 de 2015 autoriza o Poder Executivo a proceder à regularização e alienação de lotes urbanos em áreas conflagradas na sede do município e Balneário Mostardense e dá outras providências, sendo que a via subscrevemos Alexandre Galdino, prefeito municipal. Ofício 207 de 2015, Mostardas, 12 de novembro de 2015, ilustríssima senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimento. Vimos pelo presente solicitar o espaço físico dessa Casa de Leis para apresentar e discutir a elaboração da Lei de Orçamento Anual
para o exercício 2016, a ser realizada no dia 12 de, aliás, no dia 18 de novembro de 2015, às 14 horas. Aproveitamos o ensejo para convidar Vossa Excelência, vereadores e demais servidores desta casa para participar da audiência, sendo o que temos para o momento, agradecemos. Odete Demarque Araújo, Secretária Municipal de Finanças. Secretaria Municipal de Finanças, ofício circular número 1 de 2015, Mostardas, 13 de novembro de 2015. Excelentíssima senhora presidente, em atenção ao que dispõe o artigo 48, parágrafo único, inciso 1º da Lei Complementar 101, vimos pelo presente convidar Vossa Excelência e demais vereadores para participar da audiência pública de elaboração da Lei de Orçamento Anual, que se realizará no dia 18 de novembro de 2015, às 14 horas, nas dependências da Câmara Municipal de Vereadores. Odete Demarque Araújo, Secretária Municipal de Finanças. Estou lerdo hoje. Tô torto. Ofício número 1 de 2015, Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, 13 de novembro de 2015. Ilustríssima senhora vereadora, na oportunidade em que cumprimento cordialmente, informo que cerca de 3 semanas a Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul tenta entrar em contato para tratar acerca do mutirão que será realizado na cidade de Mostardas. Nesse passo, comunico a Vossa Senhoria pelo presente que se tornou impossível a realização do mutirão na data de 17 e 18 deste ano em razão do acúmulo de atividades envolvidas na Defensoria Pública itinerante, sendo que é a intenção da instituição realizar o mutirão em data futura a ser previamente ajustada com o município de Mostardas. Feitas as considerações, sem mais para o momento, coloco-me à disposição para demais esclarecimentos, renovando votos de estima e consideração. Loraine Raquel Escota, Defensora Pública. Convite para audiência pública em Mostardas, tema federalização da RSC 101, data 24 de novembro de 2015, às 19 horas, no plenário da Câmara Municipal. Agradecendo primeiramente a gentileza por parte da presidência desse Parlamento Municipal em oportunizar a Comissão de Segurança e Serviços Públicos da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul a realização de debate no plenário dessa Casa Legislativa, encaminhamos em anexo, a pedido do presidente da comissão, deputado Nelsinho Metalúrgico, convite à Câmara de Vereadores de Mostardas para audiência pública a realizar-se no próximo dia 24 de novembro, no plenário da Câmara Municipal, com início às 19 horas, a fim de debater o processo de federalização da RSC 101, trecho compreendido entre os municípios de Tavares e Capivari do Sul. A proposta constitui uma iniciativa do deputado Maurício Zedric, cujo requerimento fora aprovado pelo colegiado em reunião realizada no dia 29 de outubro. Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Tramandaí convida encontro para a gestão municipal integrada, dia 19 de novembro de 2015, às 13 horas e 30 minutos, no Sindicato Rural de Palmares do Sul. A atividade visa promover reuniões nos municípios juntamente aos vereadores, conselhos municipais ligados ao tema, prefeitos, secretários municipais, entidades afins, visando a mobilização e a articulação para a integração das políticas municipais ao plano de ação da bacia hidrográfica do Rio Tramandaí. Confirme sua presença através de e-mail.
Convidamos para participar da reunião de retomada do Comitê Gestor da Laguna dos Patos, criado pela Resolução CRH em anexo, Instrumento Institucional de Articulação no Gerenciamento das Águas da Laguna dos Patos, a realizar-se no dia 18 de novembro de 2015, às 13 horas e 30 minutos, no Sindicato Rural de Mostardas. Pauta: escolha da coordenação do Comitê Gestor, condicionantes do plano de bacias do Comitê do Rio Camaquã, Litoral Médio e Lagoa Mirim, Canal São Gonçalo, Hidrovia e Assuntos Gerais. Quem convida é o senhor Fernando Meirelles, secretário executivo do CRH e diretor do Departamento de Recursos Hídricos da SEMA. O Sindicato Rural de Mostardas convida para a 25ª Feira de Ovinos, Equinos e Gado Geral, que vai acontecer no Parque de Exposições É Terra, em Mostardas, no dia 10 de dezembro de 2015, com início às 8 horas da manhã. São essas correspondências. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos à leitura das proposições do Executivo e Legislativo com o secretário vereador André Soares, PP. Aqui? Não, pode pegar, não serve para mim ainda. É esse aqui? Esse aqui, da Lagoa dos Patos? Eu vou te devolver. É? Eu nunca vi falar nisso. É? Dá uma matéria aí. Expediente número 124/2015, projeto de lei número 96/2015, autoriza o Poder Executivo a proceder à regularização e alienação de lotes urbanos em áreas conflagradas na sede do município de Balneário Mostardense da Outras Providências. Alguém perguntou desse projeto? Estava aqui já, eu não me lembro agora. Alguém perguntou disso aqui já? Senhora Presidente, o presente projeto de lei está inserido em todo um contexto de ações que envolvem a regularização fundiária urbana do município de Mostardas. Em realidade, esta é a primeira providência que se impõe para desencadear o processo, regularizar lotes que permanecem em nome do município em áreas consolidadas, quando em realidade pertencem a particulares e pacificamente, há vários anos, sem que o município possa cobrar o IPTU e sem que o proprietário possa dispor integralmente da propriedade. É o que trata o projeto em tela. Como é de domínio público, o município como num todo, sede e litoral, tem sido alvo crônico de ocupações clandestinas e irregulares. Nossas praias são o maior exemplo disso. Dispomos de um patrimônio precioso que, ao invés de significar riqueza... Como é de domínio público, o município como um todo, sede litoral, tem sido alvo crônico de ocupações clandestinas e irregulares. Nossas praias são o maior exemplo disso. Dispomos de um patrimônio precioso que, ao invés de significar riquezas e recursos, somente nos traz transtornos e dificuldades. E precisamos transformar essa realidade, urgente. É o que se pretende com a presente iniciativa, corrigir na forma da lei, via contrato de alienação, as distorções havidas, de forma que sejam reparadas, ao menos, os encargos impedidos de cobrança ao longo do tempo e não onerem demasiado o posseiro original. Razoabilidade. Em realidade, o que se está propondo é transformar posseiro em proprietário via alienação razoável do imóvel que já tem posse. Com isso, oficializar-se-ia a regularização dos lotes de modo a colocá-los no contexto jurídico atinente. Assim, restariam preservados mútuos interesses aos proprietários, a escritura de suas propriedades e a prefeitura a formalização da transferência do bem e a cobrança do imposto obrigatório pelos serviços que a empresa que empresta à comunidade em geral. É o que submete. Mostardas, 10 de novembro de 2015, Alexandre Galdino, prefeito municipal. São essas proposições. Hã? Não, nesse momento, então, eu gostaria de convidar o Márcio Carneiro, presidente da Associação dos Quilombolas dos Teixeiras, para fazer uso da palavra no nosso tribuno.
Uma boa noite a todos, boa noite aos vereadores aqui presentes, boa noite aos presentes aqui que estão assistindo a sessão hoje aqui. E para mim é uma honra estar aqui hoje, nesta casa, com o intuito da gente vir fazer uma proposta de criação do Estatuto da Igualdade Racial no município de Mostarda. Que esse estatuto já existe a nível federal, estadual, e aqui no litoral não tem nenhum município que ainda tem um estatuto formado. E a gente já vem em conversa, o município de Mostarda é composto por 3 comunidades quilombolas, e já vem se articulando há mais de 10 anos, mais ou menos, e a gente está com essa proposta de fundação desse estatuto, e a gente vem entregar hoje aqui o projeto de lei para avaliação da casa, e aqui eu quero humilde agradecer por receber essa proposta que a gente vem aqui hoje entregar, e a gente também está entregando isso aqui com o intuito de ser aprovado para casa. Não é que a gente vem fazer pressão, mas a gente está aqui para ter a aprovação, né? O movimento negro já vem se articulando, não só nas comunidades quilombolas, mas também nos centros urbanos que tem também. E a gente está nessa luta aí. Muito obrigado. Estou meio nervoso, né? Primeira vez, né? Tá bom, então muito obrigado. Também muito desconhecido aqui meu aqui, tá bom? Tchau. Obrigada, Márcio. Agora eu gostaria de convidar um visitante, Nelson Deju, que é de Guiné-Bissau e é doutorando da URGS. Boa noite a todos e a todas. Obrigado pela oportunidade que vocês estão me dando para proferir, né, minha palavra. Eu sou africano da Guiné-Bissau. Estou aqui no Brasil praticamente, né, fazendo 10 anos. Sou formado em Direito, mestre em Políticas Públicas e doutorando em Políticas Públicas. Bem, eu tive a oportunidade, né, de estar aqui graças ao meu amigo Jorge, né, nós estamos fazendo doutorado junto na URGS. E ele me convidou para vir conhecer a cidade e aproveitar também para assim, debater um pouco, né, falar da África um pouco, para os alunos, né, da escola, ensino elementar, né, se assim posso dizer. Bem, dizer que a primeira vez que, né, estou conhecendo a cidade, gostei, fui bem, estou sendo bem recebido, né, justamente aqui não é assim, não é qualquer um que tem consegue um privilégio desse de um momento a outro. Eu estou muito agradecido, né, de estar sendo recebido nessa casa, né, a casa que de fato abre a porta para receber um estrangeiro, lhe dá a palavra para falar, né, digamos, não só pelo que está acontecendo, mas pelo fato de estar aqui e agradecer por estar aqui na cidade. Então, é um privilégio meu, né, e agradeço a todos e a todas, dizer que uma política pública inclusiva é uma política que, de fato, digamos, a cidade vai crescendo na base dessas políticas. Então, há necessidade de, dentro de uma cidade, ou de um município, ou um estado, que haja uma política eficaz na qual vai abarcar não só interesses de um certo grupo, mas de tal forma abarcando o interesse de todos. Isso que é importante. E essa que é dar essa oportunidade a todos, na qual todos poderão conseguir fazer com que a cidade cresça. Então, muito obrigado pela oportunidade que vocês me deram. Para finalizar agora, eu gostaria de convidar um filho da nossa terra, um grande amigo, Jorginho, Jorge Amaro, que está sempre engajado em grandes causas do nosso município. Jorginho, bem-vindo mais uma vez à nossa casa.
vereadora Grace, vereador Dr. Luiz, vereador Junei, vereador Tony, vereador Júnior, vereador D'Ângelo, vereador André, vereador Jeder e nossa presidente, vereadora Laís. Eu digo os nomes de cada um porque são todos meus conterrâneos e agradeço muitíssimo a vereadora Grace, a vereadora Laís, o vereador André, por terem aberto, né, quebrarem um protocolo, que a gente sabe que a Casa Legislativa tem seus ritos, para nós apresentar aqui uma proposta que a gente vem construindo em algumas reuniões na Escola 11 de Abril, com as comunidades quilombola, com o povo de terreiro, com os professores, educadores da escola do projeto Educação de Todas as Cores. O que a gente vem trazer aqui, e justamente na Semana da Consciência Negra, é um grito de liberdade. Porque do zumbi dos palmares, eu sempre digo, todo e qualquer negro do solo brasileiro é quilombola. Porque ele só é livre, porque zumbi dos palmares nos ensinou o que é liberdade. E a proposta que a gente traz é a ideia de criar um Conselho Municipal da Igualdade Racial, que é um espaço onde o povo negro, do campo e da cidade, vai ajudar o legislativo e o executivo a produzir políticas públicas de igualdade racial. Nós temos já aprovado e queremos aqui enaltecer isso por essa casa, de autoria do vereador Gilberto Pacheco, a Política Municipal de Igualdade Racial. Mas nós vamos além da política, que é criar o conselho, que é garantir ao povo a participação nas políticas públicas. E a gente traz essa proposta justamente na Semana da Consciência Negra, trazendo aqui também, digamos que eu acredito que seja a primeira vez que um negro vem do solo africano para Mostardas sem nenhuma corrente nas mãos e nas pernas. Nelson veio aqui livre, veio como negro livre. E aí a gente precisa, e a gente fez isso hoje na escola 11 de Abril, fez isso hoje na escola Simão Moser, fez isso hoje na escola Marcelo Grama, a gente precisa conhecer a África. Nós, negros, precisamos conhecer as nossas origens. E conhecer as nossas origens é estar presentes na educação, é estar presentes na saúde, é estar presente na assistência e dizer igualdade de oportunidades é entender, sim, que a história nos oprimiu. Eu não posso deixar de dizer aqui que eu não sei quais são as minhas origens, eu não sei de onde eu vim, porque o meu povo veio nos porões dos navios negreiros, à força, arrancado de suas tribos, de suas aldeias. A gente quer resgatar a nossa história. E resgatar a nossa história passa por esse reconhecimento a partir do Conselho Municipal da Igualdade Racial. E nós, com muita humildade, produzimos essa proposta de forma coletiva na Escola 11 de Abril. Foram um grupo de pessoas que participaram e nós viemos aqui muito humildemente entregar a proposta, entendendo que, e respeitando o poder legislativo, que é o poder que legisla. Esse é o poder do povo. E nós, então, estamos entregando ao poder legislativo, entendendo e respeitando o seu papel e nos colocando à disposição para aperfeiçoar o próprio projeto, que o que a gente produziu não é perfeito, não era a nossa intenção era produzir algo para apresentar para a cidade, e que isso se torne, então, uma grande contribuição nossa, que eu acho que a sociedade, o rito do processo democrático, não se encerra somente no voto. Nós podemos contribuir com o poder legislativo. Eu acho que todos os setores deveriam fazer isso. Então, o que nós fizemos foi isso. Cumprir o nosso papel de cidadão dentro da democracia. Então, para entregar, eu gostaria que viessem aqui as pessoas que ajudaram a construir, os professores da Escola de 11 de Abril, professor Álvaro, professor Cláudio, para fazer essa entrega, que eu acho que é importante que todos venham, as comunidades quilombola, que venham aqui na frente, porque eu venho aqui falar, mas eu falo por um grupo que construiu coletivamente. Eu não venho aqui me representar. Esse grupo todo que produziu, é importante que venha aqui para fazer essa entrega e, ao mesmo tempo, mostrar. Sim, podem ir.
Então eu vou passar ali na frente também. A máquina é muito pequena, não cabe. Então, para finalizar esse ato, mais uma vez, então, eu queria agradecer a todos os vereadores por aceitar essa nossa proposta, né? E a gente espera auxiliar no processo de tramitação e dizer, todos nós que estamos aqui, que somos filhos de Mostardas, eu estou há 20 anos fora por conta de estudos e estou concluindo uma etapa, que é o doutorado. A partir da conclusão do doutorado, e assim como o Nelson está 9 anos fora do país dele. E ele saiu para estudar e quer retornar para o seu município para ajudar. Essa proposta é também a minha contribuição ao município, porque não tem justiça que faça com que eu saia, estude, adquira conhecimento e não possa trazer de volta esse conhecimento para a minha cidade. Então, eu fico muito agradecido a vocês e dizer, eu sou um soldado a serviço de Mostardas, eu sou um soldado a serviço do povo negro, eu sou um soldado a serviço da cidadania. Muito obrigado e um abraço a todos. Jorginho, sem dúvida, nessa semana, amanhã, pela manhã, nós já estaremos encaminhando essa proposta que foi nos entregue à nossa assessoria jurídica, para que a gente receba um parecer, e na próxima semana, se a gente já tiver com esse parecer jurídico em mãos, a gente já vai dar um encaminhamento a esse projeto de lei, que será, sem dúvida, de grande valia, de uma grande importância, e a pessoas que merecem o reconhecimento de toda a sociedade, não só de um pequeno grupo, mas de uma sociedade como um todo. E esse projeto será, então, de autoria de todos os vereadores dessa legislatura. Obrigado pela presença de vocês mais uma vez. Passaremos ao espaço destinado aos líderes. 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Senhora presidente, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que está nos assistindo na noite de hoje, nossos ouvintes pela internet, gostaria de saudar o Márcio, né, representando os quilombolas da localidade dos Teixeiras, os professores da escola 11 de abril, professor Álvaro. Eu vejo também, senhora presidente, em nosso meio tem alguns universitários também que estão nos visitando na noite de hoje, e a nossa comunidade que se faz presente. Antes de entrar no assunto, senhora presidente, eu gostaria de, doutor Luiz, fazer uma saudação e parabenizar a Igreja Evangélica Assembleia de Deus pelos 49 anos de existência no município de Mostardas, a qual este final de semana nós tivemos uma grande festividade,
né, e um ano do novo tempo, então da Igreja Nova, aqui no município de Mostardes. Parabenizar o pastor João Cláudio, juntamente com todos os membros da Igreja Assembleia de Deus, pela essa brilhante festa que tivemos esse final de semana no nosso município. Também gostaria de parabenizar, nós somos convidados, tivemos vereador Júnior, vereador Tony, vereador Gilney, vereador Laís, vereador André, neste domingo no Rincão do Cristóvão Pereira, né, no encerramento do futebol de campo municipal, e quero, em nome do nosso presidente do clube e vereador dessa casa, André Soares, e na torcedora mais fanática do Tamandaré, que é a Claudete, que está aqui hoje, parabenizar o Esporte Clube Tamandaré pela conquista, então, do segundo quadro, e a equipe do Juventus, lá de Tavares, do primeiro quadro. Mas, senhora presidente, eu gostaria de mencionar Jorginho, e vou falar Jorginho porque estudamos junto, participamos do Grêmio Estudantil junto, né, na escola 11 de abril, e o Jorginho sempre foi uma liderança no nosso meio estudantil, né, e fez muito bem suas colocações hoje aqui. Um filho dessa terra que foi, não foi embora, saiu em determinado tempo, né, para estudar, para se formar, e tudo, todo esse conhecimento que ele adquiriu, ele compartilha com o nosso município, com nossos munícipes. Não é de hoje, é muito tempo que o Jorginho é um grande batalhador, né, e batalha pelo nosso município. Mas eu gostaria de dizer ao Márcio e a toda a comunidade quilombola que se organize, Márcio. Eu acho, não tenho certeza, é a hora do movimento negro ter uma representação nessa casa. Os quilombolas, nós temos três comunidades quilombolas dentro do nosso município, de grande força, de grande expressão, e acho que as comunidades quilombolas têm que se mobilizar neste sentido, de ter um representante aqui nessa casa, que participe de opiniões. Cada vereador que aqui tem um segmento representa uma parcela da nossa comunidade. Então, acho que isso é um movimento muito importante. Tem que começar esse movimento no nosso município e com certeza nós estaremos apoiando isso. Dizer, não precisa nem falar, que somos totalmente favoráveis a esse projeto. Tenho certeza, vereadora Laís, que este projeto vai contemplar o nosso município de Mostardes, não, Jorginho, só a comunidade negra, mas toda a comunidade do município de Mostardes. Toda a comunidade tem que ter, professor Álvaro, a consciência dos direitos a serem preservados, do respeito que nós temos que ter com o nosso companheiro, com o nosso colega, com o nosso irmão, indiferente de raça, de cor, e isso eu acho que é muito importante. Parabenizar todos os professores da Escola 11 de Abril que estão engajados nesse projeto, um projeto muito importante. Recebam a nossa saudação, professor Álvaro, juntamente com todos os professores que se fazem reunidos aqui hoje. Também quero me reportar ao nosso amigo Nelson, que está aqui nos visitando hoje aqui essa casa, o nosso município de Mostardes, né, trazendo um pouco da sua cultura, um pouco do seu conhecimento. Isso é muito importante para nós. Com certeza, senhora presidente, hoje é um dia histórico aqui nessa casa. Acho não, pelo que o Jorge falou aqui, conhecimento que nós temos, hoje é o primeiro dia que uma pessoa de outro país visita a nossa casa e traz um conhecimento. Já tivemos os nossos irmãos de Aprilia, mas são nossos irmãos italianos que tiveram aqui, foram homenageados, mas, né, é um dos primeiros que vem a essa casa aqui e faz a sua colocação, sua participação. E parabenizar, né, por estar vindo ao Brasil, levando mais conhecimento para a sua terra, outras culturas, outras regiões do nosso Brasil. Então, seria isso nesse espaço. Está terminando meu espaço, senhora presidente, eu volto nos próximos passos para concluir o assunto. Seria isso, muito obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereadora Gleice Lopes, PMDB. 5 minutos, vereadora. Uma boa noite a todos, colegas, plateia, comunidade que nos assiste pela internet. Como disse o vereador D'Ângelo, uma noite que vai ficar marcada aqui na nossa Câmara, vereador André. Nós que fomos da outra legislatura, que eu me lembre, nessas duas legislaturas que estou aqui, vereador Júnior também, temos, não me lembro, vereador André, de termos um ato de cidadania como esse, de recebermos um projeto, né, e eu acho que não é
Não há problema nenhum, eu acho que é papel de cada cidadão trazer ideias para essa casa, porque somos 9, mas a comunidade é imensa e cada um pensa de uma maneira, né? Podemos ter divergências e podemos ter mesmos pensamentos, mas a gente precisa é de um ato como esse, de um grupo de pessoas que se uniu para trazer uma sugestão para essa casa que com certeza vai ser bem avaliado e vai ser trago aqui a plenário para votação e nós vamos ser favorável, porque é numa questão que hoje, né, como disse aqui o nosso visitante, quando ele falou aqui, eu lhe compreendi por ser um estrangeiro e no nosso mundo anda acontecendo tantas barbárias, né, e se generaliza as questões dos estrangeiros, como aconteceu na França nessa sexta-feira. Foram estrangeiros que chegaram lá e criaram toda aquela barbárie que nós vimos lá, né, pelas televisões e redes sociais. Então, eu lhe entendo, de repente o senhor pode chegar em alguns lugares e as pessoas terem receio, né, de receber um estrangeiro. Mas Mostardas é sempre de braços abertos. É uma cidade que adora receber e com certeza o senhor aqui hoje é demonstração de que nós, né, a Casa do Povo aqui, que representa a comunidade de Mostardas, está de braços abertos para receber os estrangeiros que estão vindo para nos trazer conhecimentos novos, para nos trazer coisas boas para o nosso município. Temos que ter cuidado, acho que é uma questão mundial, né? O que aconteceu na França mostra que muitas vezes a gente infeliz com pensamentos tão ruins, né, que acabam trazendo aquele tipo de barbárie que aconteceu. Mas são guerras e a gente não a gente se comove, mas também não podemos generalizar. Se comove com a ação, porque é uma ação que machuca ver tantas pessoas mortas no mesmo ato, mas é uma questão de, né, de confrontos que às vezes não compete a gente a julgar aqui as pessoas. Mas vocês estão de parabéns pelo ato de cidadania que fizeram hoje aqui nessa casa. Esse grupo de pessoas, não vou citar nomes, porque acho que todos têm a sua parcela em igualdade, com certeza. E é isso que a gente quer, é igualdade. Obrigado, presidente. Obrigada, vereadora. Pela ordem, vereador Géder Silva, do PTB. 5 minutos, vereador. Presidente, vereadora Laís, vereadora Grace, colegas vereadores, plateia que nos honra com a presença hoje, vereador Laís. Aconteceu e vai ficar gravado nos anais dessa casa, vereadora Grace. Você falou muito bem. Esse ato de cidadania é histórico no município de Mostardas, Jorginho. Histórico porque vai ser, o presidente dessa casa falou há pouco tempo, vai ser mandado para assessoria jurídica para que nós possamos aprovar esse projeto, que será, creio eu, alguns primeiros municípios do Estado do Rio Grande do Sul, Jorginho, aqui do litoral, aprovar esse projeto da comunidade quilombola. E dizer, vereador André, que quando fiz parte do governo passado, governo da gestão do prefeito Marne, acessamos, Jorginho, vários recursos do governo do Estado, governo federal, para aplicar nas comunidades quilombolas. Esse trabalho foi feito nas 3 comunidades, Teixeiras, Colodianos e na comunidade de Casca. Um trabalho de excelência, um trabalho feito pela Secretaria de Assistência Social, com educador físico, inclusive, vereador Junei, com oficineiros, feito lá nessas 3 comunidades, onde o qual me honra muito, vereador André, ter participado ativamente nessas comunidades. O trabalho, o resultado que trouxe para o município é de excelência. Então, está aqui todos de parabéns, a comunidade quilombola estão de parabéns e com certeza vai contar sim com o apoio maciço dessa casa legislativa, Jorginho, que
que irá aprovar, sim, e lutar juntamente com vocês para boa qualidade, pela excelência de todas as nossas comunidades, o povo negro da nossa cidade aqui em Mostardas. Parabéns a todos, sejam todos felizes com esse projeto que está tramitando essa casa. Obrigado, presidente. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Júnior Pereira do DEM. 5 minutos, vereador. Presidente Laís, vereadora Grace, colegas vereadores e plateia que nos acompanha nessa noite de hoje. A gente não pode ser diferente, presidente Laís. Quero parabenizar o Márcio, parabenizar o Nelson, que veio nos visitar, né, Nelson? Parabenizar o nosso irmão Jorginho aí, que é, como ele mesmo disse, fomos colegas, não estudamos juntos, mas sendo da mesma era, como dizia o seu René Pereira. Então, a gente fica bastante alegre quando a gente vê pessoas da nossa comunidade, pessoas do nosso meio, do nosso convívio, que saem à busca de conhecimento e retornam para Mostardas. A gente fica um pouco carente, digamos assim, Jorge, quando as pessoas saem de Mostardas, estudam fora e não retornam para Mostardas. Então, nós deveríamos ajustar políticas públicas para que pudéssemos, de uma maneira ou de outra, retornar essa juventude, essa juventude que sai tão nova daqui e vem normalmente nos feriados visitar as famílias. Então, a gente sempre te vê aqui para Mostardas, sempre quando pode estar para Mostardas, então a gente agradece a ti por essa contribuição para o nosso município. E falando em contribuição para o município, presidente Laís, a política é assim. A sociedade em si, hoje a gente vê aqui, vereador André, representante dos quilombolas, a gente vê representante da diretoria de escola, a gente vê representante de alunos, a gente vê representante da escola estadual, representante da escola municipal, num colegiado, digamos assim, achando alternativas, procurando políticas públicas para melhorar o município de Mostardas, para melhorar a vida de pessoas da nossa sociedade. É bem claro isso aí. Aonde um grupo de pessoas diversificada, pode-se dizer, se reunir e contribuir, fazer conjunto alguma coisa para o município, é totalmente diferente aonde duas, três pessoas pensam que fazem a boa política. Então, tá de parabéns. Não tenha dúvida, está de parabéns ao pessoal dos quilombolas, está de parabéns à comunidade negra de Mostardas. Nós temos que construir. Eu tive uma cadeira na faculdade que a gente tratou bastante disso, de políticas públicas para não digo bem reconhecer, mas na verdade, vereador André, tem um reconhecimento que o país não teve com a comunidade negra de anos atrás. Então, a gente tem um artigo 5º da Constituição que todos são iguais perante a lei, mas nós, povo brasileiro, sim, temos que valorizar e, por que não, pedir desculpa para essa comunidade negra que tanto contribuiu para este país ser o que é. Nós devemos ir muito para essa comunidade. Então, está de parabéns. Essa casa está de braços abertos para todas as comunidades. Eu até acredito, vereadora Laís, eu acho que é um dos primeiros projetos, eu que acompanho a Câmara aqui, nós, os mais velhos aqui da casa, nessa legislatura, a comunidade vir procurar a Câmara e propor algum projeto de lei em prol do coletivo. Então, acho que foi o primeiro passo que foi dado por vocês e fica um exemplo para toda a sociedade. Porque é muito fácil a gente ir numa esquina, é muito fácil a gente estar numa determinada localidade e criticar o poder público. É muito fácil a gente estar nas ruas criticando Câmara de Vereadores, é muito fácil andar nas ruas criticando secretário, criticando gestão de governo, doutor Luiz. O difícil é vir aqui fazer parte de uma reunião da Câmara e propor alternativas. Porque criticar, qualquer um critica. Quem não está no meio, é fácil criticar. Agora, o difícil é o que vocês estão fazendo. Vir aqui e se propor em ajuda, propor ajuda à Câmara e por consequência, o Poder Executivo para melhorias da nossa comunidade. Então, de parabéns a toda essa comunidade, dizer que a nossa bancada aí está à disposição e fico grato, que pelo que sei, é a primeira vez que a comunidade de Mostardas vem propor uma lei juntamente ao Poder Legislativo, presidente Laís, e tenho certeza que
que a nossa Câmara e nossa mesa diretora vai dar continuidade a esse projeto e muito em breve será votado e aprovado. Muito obrigado pela colaboração, digamos, de vocês para com o nosso município. É isso, presidente, volto no próximo espaço. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador André Soares, do PP. 5 minutos, vereador. Presidente Laís, vereadora Grace, colegas vereadores, plateia que nos acompanha, em especial aqui eu cumprimento o professor Álvaro e os professores da escola 11 de abril e os demais que o acompanham, cumprimento o Márcio, presidente da comunidade quilombolas de Teixeiras. Peço desculpas que estou um pouco, que nem a Claudete certamente está, estou um pouco sem voz e problema de garganta hoje. Mas cumprimentar o Márcio e dizer, Márcio, que tu não te sintas aqui fazendo pressão. Eu quero que tu te sintas fazendo um aconselhamento a essa casa. É assim que vocês têm que se sentir na noite de hoje. Vocês estão trazendo um assunto extremamente importante e que servirá certamente para essa casa. Cumprimento o Nelson, dizer a ti, Nelson, que é um prazer para nós te receber. O prazer é nosso, a alegria e a honra é nossa de te ter aqui no nosso meio e dizer para ti que tu estás na melhor companhia possível de certamente um dos grandes homens e grandes cidadãos que essa terra produziu, que é o Jorge Amaro. O Jorge é um exemplo para a nossa comunidade e a comunidade certamente que saberá reconhecê-lo por todo esse trabalho que ele faz e por toda essa dedicação com que ele, mesmo não morando aqui, tem com Mostardas. Cumprimentar a todos que estão aqui e dizer que eu entendo que toda a política que for criada no sentido da valorização da cultura negra, do trabalho, né, que é feito nesse sentido, ela nunca vai ser demais. Nós temos um déficit histórico com relação a isso. E aqui em Mostardas, quem conhece um pouquinho da história de Mostardas sabe que isso é, talvez, um grau mais elevado do que em outros lugares. Muitas riquezas que hoje nós temos no nosso município, no sentido de riquezas pessoais de algumas pessoas, foram construídas à base e forjadas à base, Jorge, de muito trabalho, de muita opressão no sentido da época da escravidão. E a gente sabe disso. E nós temos esse compromisso de tentar minimizar o máximo que isso for possível. Vereador Jéder, essa casa, em 50 anos de história, o município de Mostardas elegeu diretamente apenas um vereador negro, vereador Tony. O vereador João Pintor, que hoje, infelizmente, já não está mais entre nós. E depois, na legislatura passada, assumiu a vaga da vereadora Grace, quando ela estava em licença de gestação, o vereador Gilberto Pacheco, que esteve aqui conosco 4 meses. E eu não tenho dúvida nenhuma em dizer que foi o vereador suplente. Nada em demérito ao senhor, vereador Tony, mas o senhor que já está aqui há mais tempo, eu digo, os 4 meses de suplência que ele esteve aqui na gestação da vereadora Grace, o vereador suplente mais atuante que essa Casa de Leis já teve, e isso a comunidade negra de Mostardas pode se orgulhar disso. O vereador apresentou em 4 meses aqui mais projetos e mais ações de que muitos vereadores que passaram legislaturas e legislaturas, anos e anos aqui sentados, agradecendo, muito obrigado, boa noite, e era isso. O vereador Gilberto tem o meu respeito, e ele sabe disso, e eu já falei isso
várias vezes para ele. Tanto é que a única lei, Jorge, e que não é cumprida, nunca foi cumprida, que nós temos com relação à igualdade social, é do vereador Gilberto Pacheco, que é da comunidade negra de Mostardas. Então, eu acho que isso também, vereador presidente Lois, nós temos que começar a passar a discutir aqui na Câmara de Mostardas, porque não adianta nós fazermos leis, aprovar leis aqui e as leis não serem cumpridas, as leis não serem colocadas a efeito. Porque é uma das principais razões, vereador Jeder, quando uma lei é aprovada, é saber a eficácia e saber até que ponto ela pode ser cumprida. E nós temos que fazer isso, e eu tenho certeza, estou concluindo, presidente, tenho certeza que essa lei, que é de iniciativa popular, que vai ser apresentada pelos vereadores aqui, vai ser aprovada e vai ser cumprida, Jorge. Muito obrigado e uma boa noite. Obrigada, vereador. Passaremos ao espaço destinado ao grande expediente. 10 minutos para cada vereador. Pela ordem, vereador André Soares, do PP. Presidente Laís, eu não tinha nem reparado ali que era eu, senão eu não teria nem saído aqui. Mas... eu quero começar aqui a minha fala por uma frase que eu pensei aqui do que o vereador Júnior acabou de dizer aqui. Quando se referiu ao Jorge, que nós temos que, muitas vezes, e foi o meu caso, vereador Dr. Luiz, sair de Mostardas para buscar o estudo, para buscar o ensino, nós temos que começar fazendo primeiro uma análise da nossa posição geográfica, da nossa questão cultural e tudo mais. Para a nossa localização, nós temos que entender isso, vereadora Gracie. Eu acho que essa é uma grande questão que certamente poderá nos levar para outro grau que eu acho que Mostardas precisa passar. Nós precisamos sair desse estado de estagnação que nós estamos há anos e anos e anos, desde que éramos, vamos dizer assim, colônia de São José do Norte, e que nós ainda parece que não conseguimos compreender isso e ficamos discutindo sempre os mesmos assuntos, as mesmas coisas, e não conseguimos mudar de fase, vamos dizer assim, para eu vejo aqui alguns jovens, que quem joga videogame. Nós estamos numa península e ficamos nessa península isolados por muitos anos, sem acesso por estrada decente, não que a nossa estrada seja decente hoje, mas ela é bem melhor do que foi alguns anos atrás, que chegava a se levar 24 horas para ir daqui a Porto Alegre, 5, 6 horas para percorrer 30 quilômetros até Tavares e por aí vai. Ficamos sem comunicação telefônica por quantos anos aqui no Sardas, né? Por incrível que pareça, a discagem direta é de 95 para cá. E ainda sofremos várias questões. E aí eu falo isso porque muitas vezes nos questionam, vereador Júnior, que não vem empresas para cá, que é difícil o emprego, que não tem grandes indústrias que venham para cá e tudo mais. Isso é bem verdade. Mas a gente tem que compreender a nossa localização geográfica e a nossa questão cultural também para entender isso, por que que essas empresas não vêm. Mas, voltando à sua frase, eu fui procurado na sexta-feira passada por alunos universitários aqui de Mostardas, e até esses alunos aqui eu quero primeiro fazer justiça e dizer, nós tivemos sem telefone sexta-feira praticamente o dia inteiro. Os alunos que me procuraram pediram que eu convidasse o maior número de vereadores possível, mas como a gente ficou sem telefone e sexta-feira é um dia difícil, foi para mim, pelo menos, foi um dia difícil, porque estava uma preparação na questão do meu trabalho e do clube também, eu não consegui procurar pessoalmente os vereadores, mas eu quero trazer o assunto aqui na noite de hoje. Fui procurado pelos alunos universitários que estão retomando as atividades da Unitec, que era a associação que fazia que trabalhava a questão do transporte e facilitava esse acesso dos nossos estudantes
até cidades de Osório, Porto Alegre, Rio Grande, enfim, aonde fazem os seus cursos universitários. Se nós queremos que Mostardas se desenvolva, nós temos que dar oportunidade, vereador Junei, para que essas pessoas possam fazer os seus estudos. De preferência, contando que elas tenham esse desapego e façam esse sacrifício de se deslocarem 400 quilômetros por dia, e de ida e volta, para estudarem, morando aqui em Mostardas. Porque eu já estive na condição de estudante e saí de Mostardas, e confesso para vocês aqui que quem sai de Mostardas pensa muitas vezes em não voltar, como foi o meu caso. Não porque a cidade é ruim, não porque é ruim morar aqui, não porque nada disso, não é isso. Mas porque não podemos negar que as oportunidades lá fora são bem maiores que aqui. Só que como é que nós vamos criar as oportunidades aqui em Mostardas? Formando uma cidade, vamos dizer assim, com mais técnica, que foi mais ou menos isso que eu quis dizer para os alunos lá na dia que a gente conversou. Com pessoas que tenham mais visão de mundo, com pessoas que tenham mais conhecimento de áreas as mais variadas possíveis. E hoje essa facilidade de as pessoas acessarem a universidade colabora muito para isso. Porque hoje nós temos pessoas estudando direito, temos pessoas estudando enfermagem, temos pessoas fazendo ciências contábeis, temos vários outros cursos que eu aqui não vou elencar, porque são vários mesmo. E se essas pessoas retornarem para cá, quem é que ganha? Ganha Mostardas, ganha a comunidade de Mostardas, porque o contador vai abrir um escritório, o advogado vai abrir um escritório, vai prestar um concurso para trabalhar em algum órgão público daqui. Nós vamos qualificar o nosso corpo técnico de saúde com as enfermeiras formadas. Enfim, só assim nós vamos conseguir, como eu digo, mudar de fase. Nós vamos conseguir sair desta mesmice que parece ser eterna que nós estamos, que não há, parece uma luz que a gente consiga enxergar e enxergar até ela, não só enxergar, criando a possibilidade das pessoas estudarem e de preferência que elas fiquem em Mostardas, que elas não saiam daqui, não para que elas não possam visualizar o que tem lá fora, não é isso, mas para que elas criem essa consciência de que morar aqui é bom, o povo daqui é bom, a cidade, a gente pode melhorar, mas ela é boa, nós temos é que melhorar os nossos serviços aqui e melhorar a condição que as pessoas têm de viver aqui na nossa cidade. Como é que se faz isso? Não tem outra maneira a não ser estudo. O exemplo está aqui, que é o Jorge Amaro. Eu fui colega de ensino médio do Jorge Amaro, sei de toda a condição familiar que ele tinha na época, e hoje o Jorge Amaro está fazendo doutorado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Já é pós-graduado, já é mestre, já é, enfim. Então, a oportunidade está aí. Nós temos é que facilitar que as pessoas possam acessar. Hoje está muito difícil para que esses estudantes continuem, vereador Tony, vereador Júnior e vereador D'Ângelo, sem que a Unitec volte a receber o subsídio que recebeu da prefeitura. Eu li aqui antes um pedido que até é de autoria do vereador Júnior a respeito do pagamento do vale do passe livre estudantil. O que está escrito ali não é bem verdade, vereador Tony. Os estudantes não receberam a primeira parcela, tanto é que veio até no pedido, na resposta, o comprovante de pagamento, mas os comprovantes não vieram. De sexta, a não ser que pagaram no final de semana, mas sexta-feira à tarde, que foi o horário que eu conversei com o pessoal, ninguém tinha recebido. Chegaram a ligar para os estudantes dizendo que iam depositar, mas não depositaram. Então não pode, os estudantes não têm condição de manter 6 meses, e não é barato, é 300, 400, 500 reais por mês de transporte, e mais a sua mensalidade ainda, porque muitos esse ano não conseguiram o FIES. Muitos não conseguiram o FIES. E outros tanto têm bolsa parcial, outros tantos não têm bolsa. Né? E eu sempre digo aqui, os vereadores aqui e as pessoas que vêm com mais frequência na Câmara não vão ouvir nenhuma novidade do que eu vou dizer aqui. Quem administra tem que ter prioridades. Tem que saber determinar prioridades. Mesmo que possa deixar a desejar em alguma outra área.
E educação é prioridade. É prioridade. Ainda mais se nós queremos, que nem eu digo, mudar de fase. Sair do estado que nós estamos para um outro estado. Uma outra fase de evolução, de conhecimento, de tecnologia, de implantação de novos serviços. Como é que a gente faz isso? É com pessoas preparadas, é com um corpo técnico preparado. A gente ouve quando tem concurso público aqui em Mostaras, né, vereadores? Mas veio fulano de fora daqui fazer. Mas tem que vir, porque a gente tem poucos aqui. Os que são daqui foram embora e não voltaram. Será que nós queremos aqui, enquanto legisladores, enquanto pessoas públicas, que os nossos estudantes que estão aqui hoje, eles vão embora e não voltem? Eu acho que não é isso que a gente quer. Eu, pelo menos, não quero isso. Eu quero que o município possa oportunizar para que essas pessoas tenham condições de estudar, vereadora Laís. E além de pagar, de terem que pagar as suas mensalidades, que possam ter, no mínimo, um subsídio confiável, porque o passe livre estudantil não é confiável. Nem o do governo do estado e nem o do município. Nem a complementação que o município dá. Porque nem o estado paga e nem o município paga. R$ 4.500, como era o subsídio anterior, que inclusive foi reduzido, vereador Tony, do governo passado para esse governo, que pagou só no primeiro ano, ou vamos dizer, em 30 segundos eu concluo, presidente, que tenha que ser a partir de agora R$ 5.000, dá R$ 60.000 por ano. R$ 60.000 por ano é um pingo no oceano, para não dizer num copo d'água, para não ficar tão pequeno, para a prefeitura de Mostaras, que tem um orçamento de 40 e tantos milhões de reais. Tem que voltar, ter o subsídio à Unitec, e eu tenho certeza que os vereadores aqui vão se empenhar, como já se empenharam quando saiu dessa casa o projeto, para que ele volte e continue esse subsídio que é tão importante. Obrigado, presidente. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador D'Angelo Mota, do PDT. Agradece, vereador Juninho Nazareth, do PP. Cede espaço ao doutor Luiz, do PP. 10 minutos, vereador. Senhora presidente, obrigado, vereador André. Colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, na internet, aqui no plenário. Boa noite a todos. Eu quero, neste espaço, primeiro agradecer ao vereador D'Angelo, que me cedeu, não tinha conversado com meu colega de bancada, o vereador Gilney Nazareth. Então, como é da bancada, também me cedeu o espaço, mas quero agradecer ao vereador D'Angelo também. E agradecer ao vereador Gilney. Mas, neste espaço, quero fracionar em algumas partes. Primeiro, fazer aqui mais uma vez um reprise de agradecimento para a secretária da Saúde, Anete. A Anete tem quebrado muitos galhos, é bom que Mostarda saiba disso. A Anete, a secretária de Saúde, que não é do meu partido, pouco me importa. O doutor Luiz não dá bola para partido. Eu vejo trabalho para a comunidade, vejo pessoa, o que faz pelo povo. Depois eu vejo a bandeira do partido. A Anete tem feito um trabalho espetacular. Inclusive, quero agradecer ela por um carro que ela conseguiu para um paciente que estava de maneira acometido de uma enfermidade grave nesta semana que passou. Grave mesmo. Está lá em Porto Alegre, o prontuário. O que precisou ser feito pro médico especialista? Era um menino aqui da cidade que precisava com urgência chegar em Porto Alegre. Sob risco de necrose da glândula do pênis. Mas, então, agradeço a Anete mais uma vez, que é sensível, tem bom senso, e por isso deve continuar naquela pasta por muitos e muitos anos. Né? Eu torço que, ou naquela ou noutra, esse tipo de pessoa, independente, vereador Tony, de quem vai ser o prefeito, se vai continuar o prefeito Alexandre, quem vai dizer o povo, mas que deve permanecer no pelotão de frente do município. Isso é um pensamento meu. A Graci também tem trabalho também nas mamografias, e não é do meu partido, pouco me importa. Tem feito um belo trabalho. Nessa sequência de pensamento, quero também agradecer em cadeia, né? Primeiro ao vereador D'Angelo, porque neste mesmo caso emblemático, complicadíssimo, não é balela, por isso estou aqui, por isso pedi o espaço, agradecer ao vereador D'Angelo, eu saí do posto, a mulher foi em desespero me procurar no posto. Lá não é emergência, emergência é aqui, no HSL. Aqui é emergência, aqui que chega o dinheiro para emergência, não é lá. Lá é letivo, lá é consulta agendada, como em todo o país. Mas ela foi desesperada a me procurar. Então, eu pedi licença para os meus pacientes, vim rapidamente com ela até aqui, o vereador D'Angelo, pedi para ele que tomasse providência no sentido de acatar aquele pedido e dar sequência normal,
resolutiva nessa situação. Chegando, saí dali, chegou o vereador Tony Araújo, quero agradecer também, vereador Tony, que se engajou na questão rapidamente, que se eu fui pedir, porque não era balela, não era palhaçada, era urgência, era emergência. Tony, quero te agradecer também, de público. E depois, quero fazer mais que um agradecimento. Quero, aqui nessa tribuna, dizer que eu não me enganei quando eu disse nessa tribuna que tem uma grande alma, vereador Adelino. Dizer para Mostarda, dizer lá para Solidão, terreno dele, foco de voto, pouco me importa, a verdade, disse Jesus, conheça a verdade te liberta. O povo de lá tem que saber. O vereador Adelino Silveira, vereador Danjo, sabe muito bem o que ele fez. Mostarda tem que saber. Não é obrigação do secretário da Agricultura dar carro particular para salvar a vida no município, mas ele fez. Foi o carro dele, acabou a vontade. Eu liguei na madrugada, que o caso era grave, para o vereador, para ver como estava essa situação. O carro particular do vereador Adelino Silveira, que socorreu, foi ele que voltaram 2, 3 da madrugada, com a questão resolvida, graças a Deus. Na quarta-feira, estou em Tavares, fiquei ansioso, vim na casa da família, cheguei lá e olhei e vi, constatei, é outro paciente, é outra situação, foi resolvida. Por mão do especialista, que aqui para aquilo não tinha, não tem. Então, me resta dizer, mais uma vez, muito obrigado para o irmão, para o amigo, vereador Adelino. E tenho certeza que os passos deles na política têm que continuar. Tem que continuar. E vai continuar, se Deus quiser, porque o povo de Mostarda tem justiça, tem inteligência e saberá escolher e saberia valorizar todas essas pessoas que fazem o bem para o povo, independente se é PMDB, se é PDPP, se é PP, se é PDT, isso, o povo de Mostarda vai se libertar da escravidão de partido. Também, fazer uma referência e agradecer ao pastor João Clóvis pelo convite, estivemos lá, vereador Danjo, prefeito Alexandre Galdino, sua esposa, a secretária, para mim sempre secretária, porque fez um trabalho legal, deixou lá boa lembrança, a Júlia Eberle. Mas o pastor João Clóvis, eu disse no programa de rádio aqui na Tarumã, o pastor João Clóvis Gonçalves também é uma estrela cadente que veio parar, porque ele não é daqui, assim como o doutor Luiz, é uma estrela cadente que veio para Mostarda, está aí brilhando. E vai brilhar muito mais. E vai brilhar muito mais. Porque o povo está acolhendo ele dentro da igreja. E ele está acolhendo o povo. É a reciprocidade. É as mãos amigas que se cruzam para se ajudar, porque o povo precisa de líderes, mas líderes com ética, líderes que queiram de verdade o bem da comunidade. Pouco importa se é daqui ou se é de fora. Pouco importa. O que importa é o coração. Está aqui o coração. E só quem tem o coração mostrado de verdade faz o que fez o pastor João Clóvis. Está ali um templo magnífico, imponente, que teve a mão de ferro do pastor João Clóvis, que se fosse um pastor, água mole, corpo mole, Mostarda talvez precisasse mais 50 anos para ter o tempo que ele já disponibilizou para a comunidade evangélica, em especial as pessoas da Assembleia de Deus, pessoas do bem, humildes, mas que levam lá, né, vereador Danjo, parabenizo por ser um integrante, porque levam na igreja Jesus no coração, independente de credos, independente de convicções. Mas levam a bondade, levam a fraternidade lá na igreja. E saem de lá sempre melhor, porque encontram lá um pastor amigo do povo. E é isso que a comunidade precisa, o povo de Mostardas. Vamos esquecer cor, vamos esquecer se é preto, se é branco, se é baio, que nem eu, nem preto, nem branco. Sofrido de dois, mesclado, italiano de um lado e pretinho do outro, pouco importa. O que importa é que faça. Fazer é que é importante. Político que não ajuda o povo. Político que só fala, que só faz discurso. Pastor que só faz discurso. Pastor que só abre a Bíblia e lê e na prática não faz nada. Não se envolve com a comunidade nas questões, nas defesas, não só espirituais, como muito bem colocou o pastor João Clóvis na igreja ontem, mas também materiais. O santo da parede não come, vereador D'Angelo Mota, mas o pobre da Vila Norte come, o pobre da Vila Joia come, precisa de casa para morar. Precisa de rancho, precisa de comida, precisa de oportunidade de emprego,
preciso de solidariedade. Não adianta também só rezar. Tem que, como muito bem falou o Danjo certa vez, pegar a mãozinha, pegar o dinheirinho no bolso e mexer no tutu e ajudar o povo. Não sou contra vereador, prefeito receber, desde que faça para o povo. E quem quiser, eu conclamo, que faça uma averiguação do que eu tenho em Mostardas. Cheguei aqui pagando aluguel aqui na rua São Simão, na casa de um casal que eu tenho grande admiração. Foram pai e mãe para mim. Seu Breno e a dona Diloca. Hoje o que eu tenho, para mim já é muito. Mas tudo o povo usa de graça. É oficina, é casa aqui, é casa na praia, é terreno de horta. Vão ver! É só passar e ver. E não me faz falta. Às vezes querem comprar, às vezes querem alugar. É teste? Não sei. Mas meia volta e volto. Quando me faltar, eu vou alugar. Quando me fizer falta, eu vou vender. Mas até lá, entrego para o povo usar. Agora, tem ordem. Bagunça e baderna não é com o Dr. Luiz. Olha o cabelinho aqui, ó. Eu sou militar até a morte. Baderna e banzé não tem. Tem ordem. Agora, o povo usa de graça. Por que que não fazem? Aqueles que se incomodam com isso, pessoas ricas do município, vereador D'Angelo Mota, eu não sei por que não fazem. Por que não fazem? Agora me criticam que eu estou ajudando vagabundo, que o povo vai virar vagabundo, que o doutor Luiz não dá tudo para todo mundo. Não é assim, gente. Eu estou longe de ser rico. Só que o que eu tenho, o povo usa. Usa de graça. Sim. E não me faz falta. E digo mais para vocês. Quanto mais ajudo o povo, mais Deus me dá por outros lados secretos. Muito, muito mais. Verão muito mais ainda. Deixo essa mensagem no dia de hoje, nesse grande espaço. Agradeço mais uma vez, querido amigo e irmão, vereador Gilnei Nazarete, o Danjo que me cedeu o espaço. Deverei retornar daqui a alguns minutos. Passaremos ao espaço destinado à matéria em pauta. Presidente. Presidente, na pauta, o expediente número 124 de 2015, projeto de lei número 96 de 2015, de autoria do Poder Executivo. Passaremos ao espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos para cada vereador. Dez minutos, vereador. Presidente Leis, colegas vereadores, eu estava hoje no logo após as comissões, eu estava dando uma olhada nesse projeto de lei 096/2015 de autoria do Executivo. Projeto de lei que o Executivo pretende regularizar, né, esses lotes urbanos, que alguns considerados áreas verdes do município, e a gente sabe que muito dessa área, digamos que tem pessoas utilizando essas áreas com residências há bastante tempo. Eu, sinceramente, eu tive até conversando com a professora Cida há um ano atrás em relação a este assunto. Hoje o município de Mostardas nem tenho ideia de quantos terrenos, doutor Luiz, está em nome do município, e famílias residem em cima. As pessoas, dá para se dizer que difícil de retirá-las de lá, até pelo o tempo, o grande número de anos que lá reside, devido também não ter aonde, para onde levar essas pessoas. E o município presta um serviço de coleta de lixo, presta um serviço de iluminação pública, presta um serviço calçamento e tudo mais, e
não tem retorno de imposto, não tem nada, porque aquela área está em nome do município, ainda em nome do município, se tornando uma irregularidade, digamos assim, e praticamente bastante difícil regulamentar isso aí. Bastante difícil, por quê? Porque a gente não pode simplesmente pegar uma área pública e transferir para alguém, não pode pegar essa área pública e dizer que é para aquela determinada pessoa. A princípio teria que ser, de repente, por leilão. Então, é bastante difícil. Então, eu já de antemão, vereador Tony, já de antemão, eu não olhei calmamente o projeto até atrás de pareceres, mas a gente vem questionando isso desde a legislatura passada. O município de Mussaras tem que iniciar esse trabalho dessa regularização. Achar uma brecha legal de regulamentar e até mesmo entregar a posse desse terreno para essas pessoas, doutor Luiz, como o senhor sempre defende, pessoas de baixa renda, pessoas sem condições financeiras de comprar o seu próprio terreno, até mesmo por já ter construído suas casas nessa área. Então, é bastante difícil, bastante difícil. Eu não sei qual é o mecanismo que o Executivo Municipal está procurando para essa legalização, mas de antemão, vereadora Grace, de antemão já parabenizo o governo, por ter dado, Tony, ter dado o primeiro passo, ter ido em busca de alternativas para que possa definitivamente entregar a posse desses terrenos, que de fato há anos pessoas morando em cima. E de fato, na verdade, não são proprietários, não são donos do terreno. Muitas dessas pessoas, dessas famílias, vereadora Grace, querem sim pagar o imposto desse terreno e ter a dignidade de dizer que são proprietários dessas áreas, doutor Luiz. E, infelizmente, a lei cria percalços, digamos assim, com algumas proibições, alguns detalhes que é bastante difícil de ser ajustado para que possa sim ser entregue a propriedade desse bem a quem, de fato, é merecedor, digamos assim, né, vereador Junei? E até isto, acho que com isso aqui, consegue se impor até alguns limites, vereador Junei. Logo após o ajuste disso aqui, a conclusão disso aqui, se consegue alguns limites, até mesmo para invasão de área do município. A gente consegue, acho que conseguindo regulamentar, vai dar para impor algumas normas de fechamento, até mesmo devido ao aumento de arrecadação com o próprio IPTU dessas áreas, que hoje em dia, há muito tempo, aí, a prefeitura não arrecada por estar no nome delas. Então, independente de qualquer coisa, eu tenho certeza que essa Câmara é parceiro em ajudar, em achar essa alternativa, porque merece, Mostardas merece há anos ser ajustado um projeto dessa estirpe, mas está de parabéns ao governo por ter iniciado. Eu venho aqui e critico bastante o governo em certas coisas, mas também sou conhecedor de quando tem grandes projetos, embora, vereador D'Angelo, embora da dificuldade que é iniciar esse projeto e concluí-lo até o final. A gente tem conhecimento dessa dificuldade, mas a gente é parceiro, tenho certeza que todos, somando, como a gente falou anteriormente, Mostardas e principalmente a classe de menor poder ofensivo, digamos assim, será maior contemplada. É isso, presidente, volto ao próximo espaço. Obrigada, vereador. Segue aberto o espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos, vereador. Presidente, eu não ia falar hoje sobre esse projeto, mas aproveitar a fala do vereador Júnior. Até uma pessoa me perguntou semana passada, eu não me recordo quem perguntou se esse projeto já teria vindo aqui para casa. É importante, vereador Júnior, que a gente possa regularizar essa situação. Só que o que leva a nós termos que votar um projeto como esse é a absoluta, e eu não estou falando desse governo, é a absoluta e completa incompetência do município em não deixar acontecer isso. Porque é só andar, cada dia que tu anda pela volta da cidade aí, tu vê novas casas surgindo, sem licença de construção, sem nada, e o pior, em cima de áreas públicas. Aqui na... quando eu morava ali, vereador D'Angelo, até eu brinco às vezes com a Michelle, aqui perto do Beco do Joá, que nem eu dizer, quando a gente morava aqui no secador ali,
Tem uma casa, vereador Tony, que foi construída em cima de onde era uma praça de esportes. A praça de esportes foi desmanchada e construíram uma casa em cima. Tá ali? Eu procurei a fiscalização do município e fica meio assim. Quem vai ali em direção ao Tamandaré, é só olhar na beira da estrada. Quantas casas saíram ali? Todas em área irregular. Todas, todas. E, como diz o deputado vereador Géder Sérgio Moraes, eu estou me lixando porque quem invade vai pensar do que eu estou falando aqui. Mas está fazendo uma coisa errada. Está errado. Está criando um problema para ele mesmo. Porque está numa área regular, geralmente em cima de um... próximo a um valo. É risco. Agora, quem viu, vereador Júnior, a Vila Joia há 3 anos atrás, e quem vai lá hoje, dá para dizer que aumentou 50%, vereador Tony. Fora os terrenos que estão lá marcados. E quais são as ações que o município faz de contenção disso, de melhoria, de proibição? Qual é, não adianta só proibir também, qual é a ação que o município faz para assentar as pessoas numa outra área? Tem um loteamento, vereador Géder? Tem um loteamento lá próximo ao prolongamento, que não existe, vereador Tony, da Jorge Futuro? Há quantos anos aquilo lá está para sair? Há quantos anos? É mais fácil deixar as pessoas invadir, depois regulariza, mas não, porque daí regulariza sem ter esgoto, sem ter energia, sem ter água tratada. É mais fácil de fazer. É mais fácil ir pela parte errada do que fazer um loteamento, que daí o município, para fazer o loteamento, tem que abrir rua, tem que delimitar, tem que colocar esgoto, tem que colocar água, tem que ter iluminação pública. É muito mais fácil, né? É muito mais fácil. Agora, eu acho extremamente importante, e eu sei que é um trabalho lá na Secretaria de Planejamento que está sendo feito, essa parte da regularização fundiária. Porque não é só as pessoas que estão em áreas irregulares que precisam disso. Tem terrenos aí que não tem documentação, que não é que são só do município também, né? Mas eu acho que o município tinha que investir na prevenção e na ampliação de espaço para que as pessoas possam construir suas moradias com o mínimo de dignidade possível. Acho que era só para colaborar, vereador, com o que o senhor falou aqui, mas também emitir a minha opinião, que é mais fácil deixar acontecer errado, depois tentar consertar, do que fazer o certo já desde o início, né? Para mim não é, para mim é o contrário. Mas, infelizmente, é assim que a gente tem visto acontecer. Concedo. Vereador André, primeira mão, obrigado pela parte. Eu acho uma das coisas que nós poderíamos ver a nível de legislação nessa... Porque as pessoas tomam posse dessas áreas de terrenos, pode dizer assim, quando a gente fala desse assunto, nós provavelmente amanhã vamos estar sendo criticados e massacrados na rua, mas a gente tem que ter uma certa autonomia e discutir, não fugir do debate. Eu fico me perguntando, essas áreas públicas, áreas do município, como é que se consegue uma rede de energia elétrica, ligar a ligação de energia elétrica nesse terreno? Então, acho que nós, de repente, discutir, achar uma maneira de arrumar uma legislação, uma lei municipal, para que teria que ter autorização do chefe do Poder Executivo para a ligação de luz e energias elétricas. Porque a partir do momento que não tiver rede de energia elétrica, provavelmente as pessoas não tomariam posse dessa área desta maneira irregular e desordenada, digamos assim. Eu penso que, acho que isso poderia ser uma alternativa. Era só para contribuir com o debate e agradecer a colocação. Obrigado, vereador Júnior. É uma saída, e eu já trabalhei na prefeitura e há algum tempo atrás era assim. Só que a CE, hoje, ela visa lucro, né? Uma empresa que está ali para ganhar dinheiro, na verdade. E é óbvio que ela vai ligar
Tanto é que se tu chegar na CE lá, se eu chegar na CE hoje, eles não, eu quero transferir o nome da conta de luz da tua casa lá, eu vou ali e transfiro, só tem um cadastro na CE. Não precisa apresentar um contrato, não precisa apresentar nada. Né? É, fica muito assim aberto a isso. Mas na semana que vem o projeto vai à votação e aí eu retorno ao assunto. Só para não, eu quis falar só para não perder aqui a sua fala. Segue o espaço destinado à discussão da pauta. Não havendo mais quem discuta, então passaremos à matéria da ordem do dia. 10 minutos para cada vereador. Expediente número 112 de 2015, comunicação de veto ao projeto de lei número 3 de 2015. Senhora Presidente, comunico a Vossa Excelência que nos termos do parágrafo 1º do artigo 57 e inciso 4º do artigo 74 da Lei Orgânica Municipal, decidi vetar integralmente, por tratar-se de matéria inconstitucional, o projeto de lei número 3 de 2015, expediente número 112 de 2015, de iniciativa do Poder Legislativo, com a ementa. Institui no município de Mostardas o programa de descarte adequado do lixo eletrônico, dispõe sobre a criação de ecopontos e da outras providências. Razões do veto. De acordo com a informação número 3234, oriunda das delegações de prefeituras municipais, que seguem anexo, encontra fundamentadas razões para ser vetado por ser formalmente inconstitucional, pois agride o princípio da separação dos poderes proclamado no artigo 10 da Constituição. 2, letra D. Essa, senhora presidente, é a razão que me leva a vetar o projeto de lei em causa, que ora submeto à elevada apreciação dos senhores vereadores dessa Casa Legislativa. Mostardas, 29 de outubro de 2015, Alexandre Galdino, prefeito municipal. Presidente, conforme o artigo 156 do Regimento Interno da Casa, parágrafo 3º, o veto somente será rejeitado pela maioria absoluta dos vereadores mediante votação secreta. Sim. Está em discussão o projeto de lei, a comunicação de veto ao projeto de lei 3 de 2015. 10 minutos, vereador. Senhora Presidente, retorno nesse espaço, espaço importante que gerou certa polêmica, mas que já terminou a polêmica. O fogo já está apagado. Por que eu digo isso, vereador Juney? Porque assim, ó, nós continuamos trabalhando, não houve desmantelamento do nosso grupo de trabalho, né? Pelo menos não fui informado disso. Uma vez que o casamento está de pé, tem princípios. Por exemplo, nós temos aqui um embasamento que é favorável, eu sei que já tem o que não é favorável, e a favor, no caso, do projeto da presidente Laís Teixeira, que é nossa colega de bancada, uma grande presidente, tem feito um trabalho esplêndido, maravilhoso aqui na casa, apesar de ser o primeiro mandato, eu tenho dito para a Laís, em outras oportunidades, não só aqui na tribuna, a Laís que chegou aqui era uma Laís, a Laís que está já aqui, é outra Laís, no sentido de evolução, evoluiu muito, melhorou muito, rapidamente, e então a gente pede que Deus continue te abençoando, né, Laís? E esse projeto é um exemplo disso, um grande projeto, e que nós, como trabalhamos em equipe, né, e não tem bamboleio, né, bamboleio só tem quando a família não trabalha junto, né, vereador D'Angelo? Nós começamos com um lema de trabalho aqui na tribuna, aqui nessa casa deverá terminar assim. Tivemos momentos emblemáticos, votações secretas do nosso grupo, tivemos sim, onde houve diferença de votos, com certeza, mas sempre aqui na casa, aqui nunca houve bamboleio, aqui não houve marola, aqui nós sempre trabalhamos cristalinamente, assim como daqui um pouquinho eu já vou assinar meu voto secreto para mim não existe, voto secreto para mim não tem, meu voto vai estar assinado mais uma vez, o voto a favor, né,
do projeto da presidente e no sentido de derrubar sim, o veto, com todo o respeito ao prefeito municipal, ele me conhece, ele sabe disso, que a pior coisa que tem, vereador André Soares, e o vereador André sabe disso, daqui a alguns dias nós estamos na iminência de votar a presidência da casa. Na iminência, está se aproximando, mas não terá bamboleio também, e o meu voto também não vai ser secreto. Por quê? Porque nós temos que ter firmeza, posição. Como é que nós vamos desonrar a nossa presidente? Como nós, eu digo aos meus companheiros, jamais desonrar, porque nós temos um parecer favorável, está aqui, ó, competência supletiva do município a distrito ao interesse local. Né? Temos aí o parecer técnico, né, dos advogados, né, consulente, Câmara Municipal de Vereadores e Mostrados, RR, responsável técnico, Eduardo Luquez, OAB, 70915A, e Johanatan Johan, OAB 90429. Nós não estamos, eu não estou aqui como um fanático defendendo o projeto da vereadora, da presidente, grande presidente Laís, não. Eu não faria isso, ela sabe disso. Ah, é? Não, de jeito nenhum. É do meu partido, é do grupo, pode botar o que tu quiser, nós vamos aprovar. A primeira coisa que eu pedi para ela, o que foi, vereador? O que foi, presidente? Eu quero parecer jurídico. Eu não posso, eu tenho que ter princípio, né, de defesa, não posso defender como um fanático. Aí sim, estaria me comportando como um ceguinho aqui na tribuna. Não, está aqui o parecer jurídico. E o projeto, sob meu ponto de vista, é maravilhoso. Eu, como médico, vereador Danjo sabe disso, é da saúde, essas cargas de bateria, tantos materiais eletrônicos, são radioativos. Eles são potencialmente objetos que poderão facilitar tumores, câncer no organismo humano. É importantíssimo esse projeto. É um projeto a favor de Mostardes, não é contra o prefeito Alexandre, de jeito nenhum. Aqui não tem combate, no meu ponto de vista. Tem duas coisas que temos que analisar. Primeiro, é bom para o povo, é bom, tanto é que esta casa votou o projeto. Nós, a vereadora Laís, a presidente Laís, teve anuência aqui na casa dos vereadores. Foi aprovado aqui. Não foi dela, ela teve a nossa anuência, a nossa concordância, porque nós entendemos que o projeto era bom para Mostardas, é bom para Mostardas, porque vai para a saúde do povo de Mostardas, é importantíssimo. Imagina materiais eletrônicos radioativos, muitas vezes, aí espraiados no município, como eu já vi. Pelo amor de Deus, gente, não se trata de combate, e jamais eu aceitaria, aqui, nesta casa, desonrar a presidente Laís, eu jamais aceitaria. Dos meus companheiros, jamais. Deixo bem claro. Deixaria de ser companheiro esta noite. Eu falo agora e reporto aos meus companheiros. Vereador Geder, que não está aqui, mas deve estar escutando. Deve estar escutando. Eu jamais aceitaria. Essa é uma curva, como tem e terá. Daqui uns dias estará aqui a presidência do André. E ele sabe que pode confiar no nosso grupo. Ele sabe que aqui não tem espaço para bandido. Ele sabe que nós trabalhamos em união. Ele sabe que aqui não tem voto secreto, que o nosso voto é aberto para a comunidade. Assim como eu vou assinar meu voto mais uma vez. O voto, que será com certeza o voto do meu grupo. Porque nós não podemos desonrar a nossa presidente e seria uma vergonha para nós. Eu me reporto ao meu grupo agora. Apesar de ter tido anuência também dos outros vereadores. Houve a concordância quando esse projeto, quando essa criança nasceu. A Laís não fez da cabeça, da cuca dela e largou o projeto, a bola picando aqui na casa. Houve a maturação do projeto, houve a análise do projeto, houve a votação do projeto. E nós vamos manter. E para manter, nós precisamos derrubar o veto do meu amigo, o prefeito Alexandre Galdino. Ele sabe que o doutor Luiz é deposição. Comigo não tem bamboleio. Sabe onde eu estou? Ninguém tem dúvida, nem amigos, nem inimigos. Comigo não tem isso. Eu não me escondo atrás da moita. Seria isso para minha gente e o meu voto daqui um pouquinho eu já estou assinando ele, no caso, derrubando o veto a favor da minha querida presidente Laís Teixeira, que tem um trabalho político em Mostardas, eu não tenho dúvida. A caminhada da vereadora Laís, hoje presidente, será longa aqui em Mostardas. Escreva o que está dizendo o doutor Luiz, vocês que estão aqui nesta noite, vocês que estão em casa, na internet, porque a vereadora Laís, hoje presidente, que foi empossada no primeiro mandato, com a nossa força, com o nosso apoio, com a nossa lealdade, ela também terá o nosso apoio, braço de ferro, voz amiga, em outros momentos. Mas Deus é que dirá quando e como será. Seria isto? Obrigado. Seguimos.
segue, então, o espaço aberto para discussão do veto. Dez minutos, vereador. Minha querida presidente Laís, às vezes a gente fica bastante difícil a gente, às vezes, tomar algumas decisões e posições em relação a projetos, principalmente, quando trata, às vezes, iniciativa de um colega vereador que, independente, que deixar bem claro, e independente de bandeiras partidárias, ou isso ou aquilo, a gente tem uma conversa, um diálogo entre todos, e dizer a todos que não há dúvida nenhuma da qualidade do projeto, não há dúvida nenhuma da necessidade do projeto, né? Não há dúvida nenhuma que isso aqui já era para ter feito há muitos anos atrás. Não há dúvida nenhuma, vice-presidente Geder. Eu entrei com uma indicação desse mesmo projeto de lei na legislatura passada e entrei com uma indicação para o então prefeito Alexandre Galdino em relação a esta mesma matéria. Esta mesma matéria. Não há dúvida nenhuma do carinho que a gente tem pela presidente Laís e até o doutor Luiz, que a gente não pode desonrar a nossa presidente. Não é esta a questão. Não é esta a questão. A questão é o seguinte, ó. O projeto passou pela casa, teve a anuência dos 9 vereadores com interesse da implantação pelo prefeito municipal no projeto, que é o recolhimento deste lixo, pode-se dizer assim, não tenha nenhuma dúvida disso, mas só que juridicamente quem tem o poder de iniciativa de um projeto desta tipo, isso é meu entendimento, isso é entendimento de um setor jurídico que nos deu o parecer. A gente entende que tem 2 pareceres na casa, mas além de estar estudando essa matéria, é o meu entendimento que esta iniciativa desse projeto de lei, apesar, meu querido presidente, de ser belíssima ideia, tanto é que eu não estou puxando a sardinha também para o meu assado. Eu iniciei nas 2 legislaturas um projeto de indicação aos 2 prefeitos, o prefeito Marne, que também, ele não fez, inclusive agora o prefeito Alexandre também, que também não fez. Só que é de meu entendimento que essa iniciativa não compete a nós. Infelizmente, Josélia, minha assessora e minha comunidade, é de meu entendimento que não compete a nós. Por quê? Porque, infelizmente, a nossa Câmara, nós... Pode, não tem problema nenhum. Em primeiro lugar, agradecer a parte. Eu queria te fazer, vereador, Vossa Excelência, um questionamento bem objetivo, prático e direto. Se Vossa Excelência analisa hoje, como analisou quando esse projeto chegou na casa, que houve o processo de maturação do projeto, pergunto, por que Vossa Excelência votou a favor? Doutor Luiz, o que acontece? Nós votamos aqui vários projetos nessa casa que tinha um vício de inconstitucionalidade. O que aconteceu? Só que quando a gente votou aqueles projetos com um certo vício, que inclusive esse, nós todos votamos e o chefe maior do executivo tinha com o interesse dele de sancionar, vereador, o projeto. Vereador. Deixa eu só responder, doutor Luiz. O que acontece? Este projeto aqui, o que acontece? Este projeto teve uma iniciativa... Teve um entendimento de nós, pares dessa casa, de aprovar o projeto, mas de contrapartida o Executivo Municipal se apresentou dizendo que é inconstitucional, que ele vai ver, que ele vetou e que ele vai procurar uma ADIM, que é uma ação de inconstitucionalidade, para derrubar o projeto, se assim nós mantermos hoje. Então, o que vai acontecer? É o meu entendimento, e eu respeito os colegas vereadores, todos a opinião dos vereadores, não tenho problema nenhum, eu respeito a posição de cada um, e dizer, doutor Luiz, que eu tenho o maior carinho pelas suas colocações, concordo com o gênero e número legal, tenho o maior carinho pela vereadora e presidente Laís, ela sabe disso,
só que legalmente. Nós temos aqui um advogado na nossa plateia aqui. O projeto que onera os cofres públicos, projeto que gera gasto para o governo, nós da Câmara não podemos impor isso ao governo. Não podemos. Antes de responder a tua pergunta, presidente Laís, eu vou ler só frases do projeto, que é onde eu começo a discordar. E quando o projeto chegou na casa, doutor Luiz, o senhor, infelizmente, acredito que o senhor não estava na nossa comissão, mas todos os vereadores estavam. Quando o projeto chegou na casa, a presidente Laís protocolou e passou pelas comissões, eu disse a todos os vereadores que lá estavam: este projeto é de meu entendimento profissional. Mas vamos tocar aqui. Presidente, a palavra é toda sua, minha querida. Obrigada. Não, só para que fique bem claro que esse projeto, quando ele foi aprovado, ele não tinha nenhum vício. A Comissão de Constituição e Justiça dessa casa deu parecer favorável como constitucional por unanimidade. Então, naquele momento, na comissão, não foi discutido nenhum vício. E esse projeto não passou por nós sermos colegas ou por ser esse projeto de autoria de minha, por ser esse projeto de minha autoria. Então, quando esse projeto passou na comissão, ele passou como constitucional por unanimidade de todos os vereadores da comissão. Sim, presidente, eu lembro bem disso aí. E até nem faço parte da comissão, mas na época eu alertei, eu levantei a possibilidade, eu não faço parte dessa comissão. Eu levantei os membros da comissão dessa possibilidade de ser inconstitucional. Agora, o que que diz aqui o meu amigo Jairo, que foi funcionário, é funcionário público, posso dizer, né, Jairo? O que eu entendo, meu presidente, Laís? No projeto diz assim, ó: faz saber que a Câmara propôs. Se a Câmara propôs, a Câmara está impondo, digamos assim, a lei. A Câmara está propondo. O que que a Câmara propôs? Lá no seu artigo 4º. Não, seu artigo 4º. O que que a Câmara propôs? Que o setor competente da Prefeitura Municipal, ou seja, a Secretaria de Meio Ambiente, irá realizar a coleta regular nos estabelecimentos comerciais. A Câmara propôs e a Câmara impõe, doutor Luiz, que a Secretaria de Meio Ambiente... Deixa eu só concluir, presidente, já te dou. Que a Secretaria de Meio Ambiente faça esse controle e impõe que a Secretaria de Meio Ambiente irá realizar a coleta regular. Então, ela está impondo, isso não pode, é incondicional, de independência dos poderes. Vereador, Vossa Excelência está com o projeto desatualizado. Eu fiz uma emenda e eu retirei alguns artigos do projeto, justamente porque quando esse projeto veio na Comissão de Constituição e Justiça, esse é um artigo que está suprimido do projeto de lei. Então ele foi alterado na Comissão de Constituição e Justiça. Mas não foi repassado para as bancadas. Mas houve alteração, então o senhor está com o projeto de lei, presidente, que me segure esses 4 minutos restantes e nos dê 5 minutos para analisar o novo projeto, porque a mim não foi passado a mudança do projeto. Na Comissão de Constituição e Justiça, veio no primeiro parecer jurídico que esse artigo era inconstitucional. Esse no artigo 4º? Isso, ele não poderia ser, ele foi suprimido. E o artigo 5º? Foi alterado. Aí o senhor então teria que dar uma olhada no novo projeto. Eu posso consultar os líderes, então, para a gente suspender a reunião para vossa excelência. Daí me segurar o relógio em 4 minutos aí, porque daí eu não posso, infelizmente, nós temos que analisar, porque não foi repassado para mim o projeto real. O projeto real. E até, inclusive, presidente, esse projeto foi mudado antes do veto? Então foi mudado antes da votação. Só que não foi passado para nós. Até pode ver que não tem recebido da nossa bancada nem nada. Não foi alterado antes de ter vindo o plenário. Então eu gostaria que os líderes vissem isso aí, analisassem em 5 minutos e me segurassem meus 4 lá que eu tenho ainda para nós ver em relação ao projeto. Vereador Jeder. Vereadora Grace. Vereador Júnior. Vereador D'Ângelo. Vereador André. Presidente, nada contra o pedido do vereador Júnior, mas eu, embora esteja vencido, não concordo. O projeto foi alterado antes da votação. Mas então a reunião está suspensa por 5 minutos, por 4 votos a 1. Enquanto a reunião está suspensa, nós gostaríamos de convidar o Jorge e o Nelson, para, se puderem chegar aqui na frente, que a gente gostaria de entregar uma lembrança ao Nelson.
Segue em discussão, então. Vereador Júnior, o vereador tem 4 minutos ainda. O senhor gostaria de continuar se manifestando? Aqui, ó. Então, segue em discussão a comunicação de veto. Então, nesse momento, nós passaremos a votação ao veto. Para esclarecer os vereadores, o vereador que concordar com o veto deve votar sim, e o vereador que discordar do veto deve votar não. Só a última. Eu também quase que votei. Para fazer o escrutínio dos votos, então eu convido o vereador D'Ângelo e o vereador Junei a fazerem o escrutínio dos votos. Chamei os dois na outra, os dois vêm bem-vindos. Não, é 5 de qualificada. 5 contrário ao veto e 4 a favor do veto. Temos então 5 votos contrários ao veto e 4 votos a favor do veto. Então, por maioria absoluta, o veto está rejeitado. Passaremos ao espaço destinado às explicações pessoais. 5 minutos para cada vereador. Pela ordem, vereador Dr. Luiz, do PP. Eu tenho que rir nessa noite. Para mim é uma noite histórica, né, vereador D'Ângelo? Porque nós, na verdade, imaginávamos um resultado um pouco diferente. Tinha certeza que a Laís não ia ter a desgraça de ser desonrada aqui na casa. Eu digo desonrada sim, porque passou esse projeto pela casa e foi aprovado por unanimidade.
Então, no meu entendimento, respeito todos meus colegas, naturalmente, para mim seria uma desonra para ela. O projeto veio para cá, foi analisado, foi discutido e foi votado. Mas graças a Deus deu tudo certo. Deus está com a gente e está aí mais uma manifestação. Não é combate, não é nada, é só uma ideologia de trabalho e nada mais. O prefeito sabe disso, o prefeito tem inteligência, é sabedor dessa questão. E ele mesmo admira pessoas leais. O prefeito é um homem inteligente, não gosta de bamboleio, né? Para não dizer outra coisa. Então, parabenizar, né, presidente Laís, né? Está aí Deus te dando uma demonstração, né? Uma grande demonstração, uma luz aí que iluminou tua vida nesta noite. Quem sabe seja um sinal para ti de que tudo vai dar certo no final, tua carreira é longa. Está aí mais um exemplo que tem recebido de Deus. São cartas, né, que Deus vai te mandando. Hoje te mandou uma outra carta importantíssima, no meu ponto de vista. É só abrir e ler. Está aí para todo mundo analisar, contemplar e ver. Quero dizer que o Novembro Azul, então, na verdade, é focado para a prevenção do câncer de próstata. Eu estaria na Rádio Tarumã, como estou lá toda quinta-feira, junto com o Dr. Dinei, às 7h30, às 8 horas da manhã, falando sobre saúde. E nós deixamos para a última quinta-feira, então, falar sobre câncer de próstata, prevenção, tratamento, riscos. Só para lembrar a comunidade, agradecer a Deus. Eu agradeço a Deus, eu saio feliz essa noite, porque eu me sentiria muito triste se a minha presidente tivesse um resultado, uma vez que o projeto veio para cá, como eu falei, eu ficaria triste, eu, individualmente. Respeito todos os colegas, essa é a minha posição. Que coisa que me faz sofrer, vereador Dejo, comunidade, coisa que mais me faz sofrer é deslealdade e banditismo. Coisa que me faz sofrer de verdade. Eu até choro sozinho, fico muito triste. Quem me mete a espada uma vez, pode ter certeza. Minha confiança, nunca mais. É isso mesmo, nunca mais. Poderá reconquistar alguns degraus, né, de relações, convivência, mas a confiança integral, como se diz lá na fronteira, lá na terra do Sepete Araju, nunca mais. Então seria isso, boa noite a todos, obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Júnior Pereira do DEM. 5 minutos, vereador. Gente, você, bem breve e sucinto, deixa espaço. Eu não poderia de manifestar essa noite, presidente, referente ao nosso campeonato intermunicipal aí que terminou no final de semana. Então, dá para se dizer um belíssimo campeonato, grandes equipes, grandes jogadores, tá? Uma demonstração de competitividade, uma demonstração de união dos times, dos clubes, onde o vereador André até é presidente de um dos clubes bastante populares aqui da nossa cidade. Então, está de parabéns todas as equipes, os organizadores, independente, vereador Geder. Não tem como, e se isto, desde que mundo é mundo e a regra é assim, tem que ter um campeão, um vice-campeão, tem que ter aquele que, infelizmente, não foi campeão. E é do jogo isso aí. Mas independente dessa parte aí, tem que parabenizar todas as equipes, vereador Danjo, pelo belo campeonato, parabenizar, porque não, os dois municípios, a organização dos dois municípios, tanto o município de Mostardas quanto o município de Tavares, pela bela organização do campeonato. Parabenizar, por que não, vereadora Grace, a nossa comunidade de Mostardas de Tavares, que compareceu em massa, praticamente, em todas as partidas, principalmente nas partidas finais. Parabenizar o pessoal, os grupos da primeira divisão, segunda divisão. Então, ontem eu tive, ontem eu fui lá assistir a final, como vim assistir quase todos os jogos que pude. Também estive ali no Tamandaré, juntamente com o vereador André, o vice-prefeito José Manuel, olhando a alegria do pessoal do segundo quadro, que se sagraram campeão. Então a gente fica bastante alegre, sabendo que o esporte traz essa oportunidade de confraternização. Então, tá de parabéns todas as equipes, principalmente a equipe do Tamandaré aqui, que se sagrou campeão do segundo quadro, e a equipe do Juventus de Tavares, que se sagrou campeão do primeiro quadro, vereador Otaniel. Eu, no ano passado, há 2 anos atrás, eu entrei com um projeto de lei nessa casa, dando nome às taças, vereadora Grace, às taças dos campeão primeiro quadro, segundo quadro, campeão feminino, homenageando pessoas locais,
pessoas, na época até o pai do vereador André, também que foi presidente muito tempo do Tamandaré, sempre envolvido. Então a Taça Primeiro Quadro foi nome do tio Gilson, que eu sempre chamei assim de tio Gilson. Então a gente lamenta, eu só fico um pouco triste que este ano poderia ter sido assim. Poderia congratular, agraciar, digamos assim, fechar o elo, digamos, com um nome, carregar no nome de uma pessoa, o nome das taças. Foi feito isso há 2 anos atrás. No ano passado, o vereador André iniciou um projeto, também não foi, o governo municipal não deu continuidade. Então, eu acho que era o que faltou. Se é que se pode dizer que o que faltou isso. Poderia ter colocado o nome de pessoas da nossa comunidade, valorizando os esportistas aqui da nossa comunidade com o nome nas taças. Isso acho que foi a única coisa, mas não quero que tenha isso como crítica, porque o nosso campeonato foi tão lindo que não merece ter nenhum tipo de crítica. Em relação a outra coisa que eu não posso deixar de me manifestar, a organização, o vereador Junei estava lá, a organização da comissão do clube da sociedade Amigos Balneário Mostardense no Baile do Arroz, presidente Laís. Um grupo, a Gurizada Guerreira, se organizaram, trabalharam, limparam, organizaram o clube, organizaram um grande baile, um grande evento, um exemplo de sociedade, um exemplo de pessoas de bem, famílias de bem, naquela localidade de Balneário Mansordense, no clube da praia, no nosso tão conhecido Baile do Arroz, vereador Gé de Presidente Laís. Então, está de parabéns também, presidente, o nome do presidente, todos os organizadores e a comissão organizadora do Clube da Sociedade Amigos Balneário Mostardense, e tenho certeza que vai ser um ano diferenciado, para aquela entidade, que hoje em dia é muito difícil se manter uma entidade, é muito difícil se manter um clube e valorizando as famílias, valorizando as pessoas de bem, as pessoas que querem manter uma sociedade, manter a união das famílias. Então, está de parabéns em nome de toda a comissão, dos organizadores, que a gente sabe da dificuldade que era manter isso aí. Presidente Laís, eu sei que a senhora não irá me entender de maneira nenhuma errada a minha posição e o meu voto em relação ao veto. Tenho certeza disso, nós estudamos juntos, somos colegas de faculdade, somos colegas de Câmara, e a senhora sabe disso, do quanto estou sendo sincero com Vossa Excelência, e estarei sempre à sua disposição, presidente Laís, no que for necessário, no que tange área do direito, no que tange o nosso serviço aqui na Câmara e a parceria que a senhora sempre terá deste vereador. Era isso, presidente, e agradecer ao pessoal que vem nos visitar nessa noite hoje. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Géder Silva, do PTB. 5 minutos, vereador. Presidente, serei breve aqui nesse meu último pronunciamento na noite de hoje. E também da mesma forma aqui, vereador Júnior, dizer que jamais aqui, nessa noite de hoje, deixar bem claro, presidente Laís, que fui contra alguma situação de Vossa Excelência. Não, votei favorável ao veto, não é escondido porque meu voto é carimbado. Votei fora do grupo, vereador, votei, por entendimento dos... Esta é a minha posição. E outras posições que tomei nesta casa, vereador Junei, está de pé. Se tem desconfiança com alguém, tranquilo. Respeito a opinião de cada um. Mas este é o vereador Géder. Respeito qualquer um. Quero, vereador Tony, Vossa Excelência tem uma parte agora na agenda, trazer uma reclamação que lá da comunidade da Casca, comunidade quilombola da Casca, fui procurado essa semana, inclusive na data de hoje, vereador Tony, a patrola esteve lá praticamente uma semana, 2 patrolas fazendo todo o patrulhamento dos becos, Cavalhada, Praia da Solidão, o qual ficou muito bom, vereador Tony. A gente tem que vir também aqui dizer quando dá certo as coisas. Ficou tudo beleza pura, tudo patrulhado, doutor Luiz. Mas faltou a comunidade da Casca. Alguns motoristas me procuraram lá para saber o que está acontecendo, vereador Junei. Gostaria que o vereador Tony viesse aqui e explicasse. Eles estão na escuta lá na noite de hoje, presidente Leis.
explicar o porquê que não foi feito o patrulhamento da Estrada da Casca. Esse é o questionamento da comunidade, este é o questionamento lá dos motoristas, lá do transporte escolar. Então, gostaria só, é questão de esclarecimento, vereador Tony, para que seja tratada de forma igual, todas as comunidades. Seria isso aí que eu venho trazer a esse debate. Gostaria que o vereador Tony, ali do governo, se dissesse, manifestasse o que aconteceu. Às vezes pode acontecer um ocorrido, quebrar uma máquina, isso aí é o natural, mas só para nós deixar claro por que não foi atendida a comunidade da Casca. Esta é a minha reivindicação que eu trago a essa tribuna. Também quero aqui parabenizar todos que organizaram o nosso futebol, esse torneio intermunicipal, vereador Júnior, que foi, com certeza, um belo espetáculo ao município de Mostardes e Tavares, e a quem veio nos visitar naquela tarde linda de futebol ontem, vereador Júnior, lá no seu distrito, no Rincão do Cristal Pereira. Quero parabenizar aqui o vereador André pela conquista do segundo quadro lá, o Tamandaré, qual o time que eu tenho uma admiração, tenho uma torcida ao Esporte Clube Tamandaré, vereador André, e parabenizar pelo título do segundo quadro, os guris, eu acho, de uma forma invicta, se eu não estou em falha a memória, conquistaram esse campeonato, o futebol, vereador Ginei, como os demais, é o coletivo. E esse grupo, pelo que eu sei, pelo que eu converso com os guris ali, vereador, está um grupo fechado, um grupo unido, um grupo que queria buscar esse título. Então, quero parabenizar Vossa Excelência, vereador, né, e todo aquele grupo, aquele time que encarnaram a conquista desse campeonato. E parabenizar também o Juventus, ao qual foi ganho nos pênaltis essa conquista lá, o lutador gaúcho, o Rincão, brigou, fez 1-0, mas não conseguiu a lograr êxito nas penalidades máximas. Então, também parabenizar o Juventus aqui na nossa cidade de Tavares, pela conquista do campeonato no primeiro quadro. Também, presidente, vereador Laís, para encerrar agora, quero parabenizar, vou tirar aqui do vereador Tony, parabenizar, e também agradecer a patroa Cida, do CTV Tropeiros do Litoral. Patroa Cida, eu falo em nome de todas aquelas mulheres, vereadora Grace, que tocaram o CTV Tropeiros do Litoral, não é até a data de ontem, até dia 15 de dezembro, que vai ser feita a posse da nova diretoria, lá o Guego, a sua esposa, e a todos que vão fazer parte da nova patronagem do CTV Tropeiros do Litoral, parabenizar o Guego e dizer que ele é uma pessoa do bem, uma pessoa que vai honrar, sim, as nossas tradições gaúchas aqui do nosso município, Jorginho. Então, está de parabéns e agradecer mais uma vez, nem eu digo sempre, a patroa Cida, pelo trabalho, vereador Júnior, que fez, se doou aquele CTG, e desejar ao Guego, a toda a sua patronagem, a sua família, que seja muito belo na sua nova gestão. Obrigado, presidente, uma boa noite a todos. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Tony Araújo, do PMDB. 5 minutos, vereador. Senhora presidente, colegas vereadores, vereadora Grace, plateia que nos acompanha nessa noite, especial nosso amigo Jorginho, que está aí. Jorginho, tu, como diz os colegas, com autoridade, tu é um grande exemplo que leva o nome da nossa cidade. Eu sei que aonde tu vai, tu leva o nome de Mostardas. E para nós, mostardenses, é motivo de muito orgulho de ter um cidadão como tu, que saiu daqui, da nossa terra, batalhando, trabalhando com todas as dificuldades e lutando por causas nobres
que a gente já conhece. Um exemplo, Jorginho, que é filho da dona Miguelina e do seu Baltazar, que inclusive na semana passada, Jorginho, tomamos chimarrão lá juntos, conversamos bastante. Um grande amigo nosso aí, com certeza, ainda comentamos no teu nome aí, quando ele ainda falou, encheu os olhos do orgulho desse filho que ele tem. Então, parabéns por essas causas nobres que tu segue aí e que tu continue nessa caminhada, que a recompensa, ela também vem de cima. Deus vai te abençoar, sim, a cada dia, porque são poucos que lutam por essas causas. Também, prazer em conhecer o Nelson, né? É isso? Que está aí nos prestigiando. Quero te dizer também que é uma honra ter aqui. A gente sabe das dificuldades que os países africanos passam. E tu escolheste o melhor país, que é o nosso Brasil. Um país acolhedor. E reforço o que o vereador André disse. Viesse numa ótima companhia, num ser humano sensacional. E aqui tu pode ter certeza que aqui o povo de Bustardos é diferente. Um povo caloroso, um povo amigo, que recebe bem a todos, né, doutor Luiz? Com certeza, seja bem-vindo. A gente temos exemplos, doutor Luiz, continente africano, e um que a gente conhece e mundialmente, um exemplo é o Nelson Mandela. Um grande exemplo que deixou um grande legado para todo o mundo. Então, se senta em casa, hein? A presidente não se encontra. Eu quero te dizer, presidente, que respeito a sua colocação no projeto. Infelizmente, assim, estava conversando com o doutor Luiz, a gente pede um parecer, um lado vem favorável, outro contrário, mas é assim, né? Infelizmente, não quero que a senhora me entenda mal, mas respeito a opinião de cada colega, é assim, é a democracia. Uns votam contra, outros a favor, de acordo com a sua convicção de que acham o melhor. E assim, a gente tem que respeitar. Doutor Luiz, quero lhe agradecer também pelas suas palavras, e pode ter certeza que quando for para a causa do bem, para ajudar as pessoas, o senhor pode me ligar, pode ligar, qualquer um dos vereadores aqui, independente de sigla partidária, sendo para ajudar o nosso próximo, podem contar com o vereador Tony. Podem contar, sim. Também, como meu espaço hoje, nessa noite, era muito pouco, eu não tive espaço anteriores, eu quero, em primeiro lugar, ser breve, vereador André, parabenizá-lo pela conquista do campeonato, do segundo quadro, seu time, Tamandaré, no qual sempre tive uma admiração, Tamandaré, no qual falecido meu tio, se eu não me engano, vereador Junei, eu não sei se ele foi vice-presidente ou presidente do Tamandaré, que voltou aí. Foi presidente, né? E o senhor é vice dele. Então, sempre tive uma admiração por esse clube. Quero parabenizar toda a torcida, no nome da Claudete, por essa bela conquista, Tamandaré. E também no primeiro quadro, que a gente viu uma grande disputa, já peço 30 segundos, presidente, entre Lutador e Juventus, no qual lá Juventus ganhou de 2-1 e aqui o Lutador de 1-0. E a penalidade a gente sabe como é que é, né? E quero parabenizar, sim, a toda a equipe do Juventus, na pessoa que do vereador, nosso vizinho aqui, vereador Ezequiel, treinador do Juventus, pela conquista. Para finalizar rapidinho, presidente, só para não deixar em branco, parabenizar a Igreja Assembleia de Deus pelos 49 anos aqui em Mostardas e pelo primeiro ano do novo tempo. Parabenizar o pastor João Clóvis, um pastor guerreiro, que sempre, desde que começou aqui, ergueu as mãos e junto com toda aquela, os fiéis ali, os membros da igreja e muita gente de fora ali que ajudaram
para construir aquele templo maravilhoso, muito bonito, Dr. Luiz, onde esteve à noite junto com nós. Eu, infelizmente, só pude estar no domingo e podemos ver ali. Quero parabenizar, então, a toda a equipe da igreja e desejar uma boa semana a todos. Obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador André Soares, do PP. 5 minutos, vereador. Presidente Laís, Jorginho, eu esqueci de falar uma... Eu tinha anotado na folha para falar e acabei esquecendo quando falei no primeiro espaço referente ao projeto, né, que vocês apresentam aqui hoje. Vereador D'Angelo, quando, e faz tempo isso, Mostardas tinha folheteria turística, né, de informação turística, porque hoje não, já de algum tempo não existe mais isso. Sempre estavam ali presentes um casal, que era o seu Orlando e a dona Orlando, sempre. Que personificavam assim, a questão da negritude, de todo esse trabalho. O seu Orlando era rei do Congo, tinha toda uma questão cultural muito forte envolvendo ele. E o vereador D'Angelo aqui, acho que foi o ano passado, né, vereador D'Angelo, apresentou um projeto de lei, foi aprovado. A nossa Casa de Cultura, Mostardas, leva o nome do seu Orlando desde o ano passado. Mas também é mais uma lei que não é cumprida aqui em Mostardas. Porque não está ali na Casa de Cultura, por exemplo, quem chega ali não fica sabendo que aquela casa leva o nome de um negro que teve uma importância histórica, tremenda, muito forte na nossa comunidade. Né? Eu só queria fazer esse registro aqui em favor do projeto do vereador D'Angelo, mas mais ainda em favor do seu Orlando, que infelizmente não está mais conosco, mas a dona Orlando está aí firme e forte, que por muitos anos eles levaram os dois juntos a questão do cobertor mostardeiro, né, que mundo afora, eu não tenho dúvida de dizer que talvez sejam os mostardeiros mais conhecidos fora do nosso município, seja o seu Orlando e a dona Orlando. Mas eu quero aqui falar sobre o campeonato que se encerrou, não só pela questão do clube, vereador Jader, mas primeiro dizer, né, Claudete, que o Tamandaré deixou o novembro mais azul do que já é. Nós que somos o... Podemos dizer que em 2015 o clube campeão em Mostardas é o Tamandaré, que o Juventus acabou ganhando do Lutador, que lutou, pelo próprio nome, é uma redundância, mas lutou ferrenhamente, reverteu um resultado que ninguém esperava, na verdade, mas acabou nos pênaltis, pênalti é sorte, a loteria, acabou perdendo. No segundo quadro, eu confesso, às vezes aqui, o vereador Jeder falou da vontade, né, dos jogadores, eu confesso que às vezes nós lá na diretoria, a gente ficava com medo, porque eles tinham uma confiança assim, absurda, eles não falavam em derrota. Né? E às vezes, né, vereador Junei, que foi um dos melhores jogadores que essa terra já produziu, às vezes a confiança no futebol ela acaba se tornando um fator negativo, né? Porque tu acaba pelo alto grau de confiança subestimando teu adversário. Então a gente ficava com medo, mas eles deram uma demonstração ontem assim tremenda de que eles estavam realmente na certeza, focados naquilo que eles queriam. E fizeram, e aqui o vereador Jeder se declara torcedor do Tamandaré, vereador Laís, eu sei que também é, vereador Junei, vereador D'Angelo, vereador Júnior, vereadora Grace, a maior bancada, o vereador Tony tem um carinho também, a maior bancada da Câmara aqui é do Tamandaré, né? Assim como a maior torcida de Mostardas é a torcida azul, e demonstrou ontem isso aí na festa. Nós chegamos do Rincão ontem, e tinha ali um grande número de pessoas nos esperando ali na entrada da cidade para comemorar o título. Jorge Amaro, que foi jogador também do Tamandaré, se eu não me engano. Acho que jogou, né, Jorge? Na lateral direita e esquerda, se eu não me engano. Então, a gente está muito feliz. Eu disse ontem, e quando falei aos nossos jogadores no final, que eu agradecia por eles terem salvo o nosso ano, né?
Nós fizemos um ano no Tamandaré de muitos investimentos com relação ao nosso campo, ao nosso estádio, e eles salvaram o ano do Tamandaré porque tinha que ter, tinha que ficar esse registro, que no ano da inauguração do novo estádio, nós conquistamos um título. E aí não importa se é do primeiro, se é do segundo, não importa. O que importa é que nós temos lá um título no ano de 2015, e isso é importante para nós como clube, como um dos clubes mais antigos, 73 anos em atividade aqui nos Tardes. Eu vou estourar um pouquinho, mas é 30 segundos no máximo, presidente, para dizer o seguinte: esse campeonato, vereadores e comunidade que está aqui, ele tem que ficar, ele tem que permanecer a maneira de disputa dele, vereador Tony, porque foi sucesso de público, sucesso de qualidade técnica das equipes, e ontem nós vimos lá no Rincão certamente 2.500 pessoas assistindo aquele jogo. Agora, ele precisa de correções. E isso, as duas secretarias estão atentas. Tanto é que já nos convocaram para uma reunião agora na próxima semana para tratar já do Campeonato 2016. Então, eu estou vendo que eles estão atentos e querem dar essa continuidade, e isso é importante. Porque um campeonato só em Mostardos, um campeonato só em Tavares, ele perde muito na empolgação, no entusiasmo, não só das equipes, dos clubes, mas também da comunidade em assistir. Então, eu fico feliz, agradeço, e aqui, em nome da Claudete e da Laia, que personificam aí a nossa torcida, agradeço a todos que nos acompanharam durante esse ano, que nos ajudaram, e dizer que o ano que vem tem mais, e eu gostaria muito que o campeonato pudesse ter essa mesma formulação que teve em 2015. Muito obrigado, presidente. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Ângelo Mota, do PDT. 5 minutos, vereador. Senhora presidente, primeiramente, gostaria de dizer aos universitários que estão nos visitando a noite de hoje, este assunto que o vereador André trouxe à tribuna da casa, podem contar com este vereador no que for possível, vou estar empenhado nessa luta juntamente com vocês. Senhor presidente, eu gostaria, e vou falar neste momento agora, sobre este projeto de veto que foi votado na noite de hoje, aqui nessa casa. E falo tranquilamente, doutor Luiz, e faço a minha colocação bem tranquilo, sem criticar nenhum colega por o que votou, por o que acha de votar. Prova disso que eu sempre disse que cada colega tem o direito pleno de votar e de fazer aquilo que se acha na sua consciência, que se acha justo. Então isso aí é muito tranquilo. Mas o que eu não posso fazer, senhora presidente, eu não estou aqui nem defendendo a senhora e indo contra o prefeito, jamais é isso. Mas o vereador Júnior fez uma colocação aqui que nós já votamos aqui nessa casa alguns projetos inconstitucionais e que voltaram esses projetos para o Poder Executivo e não veio veto em nenhum deles. Mas isso é muito tranquilo, isso é óbvio. Todos os projetos que nós votamos, que o vereador Júnior menciona que talvez sejam inconstitucionais, foram projetos que o Poder Executivo mandou para essa casa. Então é óbvio que ele não vai vetar um projeto que é de solteria e que é inconstitucional. Mas esse não é o mérito. Isso é tranquilo, vereador Júnior, e é muito tranquilo. Eu votei e votarei nessa casa sempre com minha consciência tranquila. Faço parte da Comissão de Constituição e Justiça. É bem verdade que tivemos dois pareceres distintos. Tivemos, doutor Luiz. Mas na comissão optamos por dar parecer favorável. Viemos aqui nessa tribuna, votamos favorável. Então, eu continuo com a minha mesma opinião. Eu não mudei meu voto nunca e não vou mudar meu voto. E quero deixar bem claro para todos os meus colegas vereadores aqui. Eu falei aqui, doutor Luiz, alguns tempos atrás, sem prever o que ia acontecer. Mas tem muita demagogia, tem muito blá blá blá, tem muita conversa fiada. E é uma pena, senhora presidente, que essa política rasteira, suja, vergonhosa, nojenta, tem muitas vezes chegado perto de nós. É uma política que hoje, se eu estou com uma pessoa, ela me serve, ela é boa para mim. Amanhã, primeira oportunidade que eu tenho de dar um tiro nela, pau. Ela não presta mais, ela não serve mais para mim. É a política, vereador Junei, do desrespeito. Não se tem mais lealdade com o companheiro, com o amigo, com o irmão, que está junto comigo nas horas boas e nas horas ruins.
Eu penso que a política, professor Álvaro, tem que ter agregação, tem que ter conjunto. Pena que algumas pessoas, pelo que eu vejo, vê de somar, diminui, desrespeitando os colegas, desrespeitando o companheiro, com disque-disque, com fofoquinha, com leve trás, com coisa que não vai nos levar a lugar nenhum, senhora presidente. Não vai levar a lugar nenhum, doutor Luiz. Eu já falei e vou falar de novo. A boa política que muitas pessoas só pregam e não fazem. Não fazem. Porque para fazer a boa política, doutor Luiz, camarada tem que se dedicar à política. Tu tem que ter coração voltado para a política. Tu tem que ser uma pessoa humanitária. Que tu pensa num conjunto de ideias e num conjunto de pessoas. Não é essa política só de olhar para o umbigo. Eu primeiro, segundo eu, terceiro eu, quinto eu, sexto eu. E os meus colegas ficam lá em décimo e décimo quinto. Então eu acho, vereador Géder, que chegou a hora de nós respeitar mais um pouquinho. Chegou a hora, senhora presidente, companheiro vereador Júnior, de nós honrar. E podem ter certeza que se eu disser para Vossa Excelência que conta com o meu voto, que eu vou assinar contigo. Pode ter certeza disso. Pode ter certeza disso. Eu fiz isso na última eleição aqui nessa casa, paguei um preço por isso, mas eu honrei com o meu compromisso, com a minha palavra. Pode ter certeza, vereador Júnior, que eu vou honrar com o meu compromisso. Agora vamos parar com essa balela, vamos parar com essa mesquinhez, que isso aí tá ficando ruim. Eu vou concluir em 30 segundos, senhora presidente. Vamos trabalhar um pouquinho, gente. Vamos se somar, vamos se unir para trabalhar pela comunidade de Mostardas. Vamos deixar um pouquinho o nosso interesse, o nosso particular, e vamos trabalhar para a comunidade. Era isso aí, senhora presidente. Obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Juninho Nazaré, do PP. 5 minutos, vereador. Presidente, vereadora Laís, colegas vereadores, a toda a comunidade que assiste aos nossos trabalhos. Infelizmente, nesse espaço, não vou poder tratar todos os assuntos que eu gostaria, doutor Luiz. Mas eu quero começar pegando um gancho aqui, né, de que hoje nós, essa casa apreciou um veto. Eu quero falar de um veto que está para ser apreciado amanhã lá no Senado Federal. Eu já, na verdade, já havia comentado aqui sobre esse tema, e o Senado Federal amanhã, vereador Júnior, está para apreciar um veto da presidente Dilma, que trata de um projeto de iniciativa do Senado Federal, que é da questão da impressão do voto na urna eletrônica, doutor Luiz. Mais do que nunca, a população, quando eu falo população, eu falo na população toda do país, clama por transparência, e apesar da urna eletrônica ter sido um grande avanço no Brasil, e o Brasil é pioneiro nessa questão aí, em todas as eleições, vereador Júnior, existe alguma suspeita quanto à votação da urna eletrônica. E esse projeto de iniciativa do Senado Federal, e que foi vetado pela presidente, que amanhã tá para ser incluído na pauta, a vereadora presidente Laís, ele vai, pelo menos no meu entendimento, justamente ao encontro daquilo que a população quer. O eleitor vai votar nos seus candidatos e vai sair ali, vereador Júnior, vai sair impresso a confirmação do seu voto. E se houver na eleição municipal, na eleição estadual, ou para o presidente da República, qualquer uma suspeita de que possa ter havido alguma fraude na eleição, vereador D'Ângelo, vai poder se comprovar porque os votos foram impressos. Então, eu acredito e não entendo a justificativa da presidente de ter vetado esse projeto, é que ele vai trazer mais uma... vai ser oneroso para a União. Eu acho que tem muita coisa, doutor Luiz, né, no governo federal que dá para ser cortado. Eu acho que não seria a impressão do voto, um custo um pouquinho a mais numa eleição que vai resolver o problema do nosso país.
Então, eu quero ficar atento a isso aí, porque eu acho que é importante amanhã e eu espero que o Senado derrube esse veto, doutor Luiz, que nas próximas eleições a gente já tenha, além de nós digitarmos ali, que a gente já tenha o voto impresso, para garantir a segurança de cada um do eleitor e que haja transparência nesse processo. Presidente Laís, nós vamos ter agora, dia 24, a manifestação aqui em função da nossa RSC-101. E no final de semana, agora na zero hora, eu vi aqui o nosso secretário Pedro Westphalen percorrendo algumas rodovias do estado do Rio Grande do Sul e anunciando uma operação tapa-buraco em algumas rodovias. Eu lembro que os colegas vereadores, eu não estava presente, mas os colegas, grande parte dos colegas aqui estavam numa reunião lá com o secretário Pedro Westphalen, e ele prometeu uma operação tapa-buraco aqui na nossa RS-61. Só que eu não sei, vereadora presidente, se na matéria aqui, apenas na matéria a nossa rodovia ficou fora, ou se realmente nós, mais uma vez, ficamos jogados para escanteio, como a gente costuma dizer. Então, aqui está a RS-640, está RS-118, a 786, enfim, várias rodovias que foram anunciadas pelo secretário que vai haver uma operação tapa-buraco, e a nossa RSC-101, infelizmente, pelo menos aqui na matéria, ela está fora. A presidente hoje, de tarde, me disse que realmente está fora a nossa 101. Então, uma promessa que foi feita, não para mim, mas para os colegas lá, mais uma das promessas vai, parece que, pelo que a gente vê, doutor Luiz, vai deixar de ser cumprida, e nós, mais uma vez, vamos ficar aqui, como a gente diz, chupando bala, vereador Tony, e vamos ficar de fora. Eu quero, a vereadora Grace teve que se retirar, eu vou passar um pouquinho, a vereadora Grace teve que se retirar, mas pediu para que eu lembrasse aqui, lembrasse e convidasse a comunidade para domingo, o almoço do hospital, né, em benefício do Hospital São Luís. Então, para toda a comunidade, não esquecer aqueles que puderem, que estarem na cidade aí, é uma maneira que a gente tem de ajudar o hospital, e que a gente já falou aqui várias vezes da importância que tem o Hospital São Luís para a nossa população. Então, a toda a comunidade que pudesse fazer presente e ajudar o nosso Hospital São Luís, no domingo vai ter ali o almoço. Uma boa noite a todos e uma boa semana a todos. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereadora Grace Lopes, do PMDB. Não se encontra mais no plenário. Se vocês puderem nos encaminhar um convite, a gente faz o convite aqui na próxima semana. Ah, é sábado, claro, não dá mais tempo, tá? Qual é o horário? Então, no dia 21, no Beco dos Colodianos, a partir das 9 horas, a Festa da Consciência Negra. Estão todos convidados a participarem, então. Capaz. Peço ao vereador Jeder que assuma minha cadeira, porque eu posso me pronunciar. Assim como o vereador André trouxe a questão dos alunos, dos nossos estudantes, o vereador D'Ângelo se somou, eu também quero me somar aos colegas vereadores na luta, então, pela volta da Unitec e desses recursos. Eu, assim como muitas das gurias que estão aqui, além da questão da localização, do trabalho que a gente precisa trabalhar para poder pagar os nossos estudos, vejo ali muitas que têm filho, assim como eu, que toda semana tem mais essa questão, a gente tem que se desprender um pouco dos nossos filhos por um determinado período, doutor Luiz, o que é muito difícil. Eu vejo ali a Josi, que também tem filho pequeno, assim como eu, a Deia também, tem a Manu, e a gente tem que administrar tudo e se encaixar. E muitas vezes, doutor Luiz, a gente acaba desistindo.
agora, final de novembro, o vereador Júnior, que é meu colega na UBRA, a gente já está remando devagar, quase parando, por causa do cansaço, por essa questão que a gente tem que administrar, né? O trabalho, administrar a casa, administrar a família, filhos pequenos. Então, é muita força de vontade, doutor Luiz, e até mesmo necessidade. Por necessidade, por querer dias melhores, por poder dar uma condição financeira melhor para os nossos filhos, para a nossa família, que a gente acaba se encorajando, porque tem que ter muita coragem, ó, enfrentar essa estrada, as gurias, que é todos os dias, eu ainda vou na quarta e retorno na quinta, mas mesmo assim, além, a gente gasta praticamente duas faculdades, uma de deslocamento e uma de mensalidade. Então, qualquer pessoa que se forma aqui de Mostardas, eu digo, tem que fazer uma festa e comemorar como se fosse uns 15 anos, como se fosse, porque é uma conquista, doutor Luiz, muito sacrificante para a gente sair daqui, largar nossas casas, deixar tudo e se locomover para outro município, chegar lá cansado, ter que estudar uma noite inteira e retornar para as nossas casas e no outro dia segue tudo normalmente. Tendo que muitas vezes estudar, eu agora que estou concluindo o meu curso, estou fazendo meu trabalho de conclusão que eu vou entregar essa semana, a gente se depende mais nos finais de semana ainda, se dedicando, abrindo mão de estar com os nossos filhos, de poder estar ali brincando, de estar acompanhando eles mais tempo por se dedicar à nossa educação e que, por querer dias melhores. Então, gurias, eu estou junto com vocês, contem comigo para o que for preciso. Essa semana nós estaremos já protocolando uma indicação, vamos procurar o executivo para ver de que maneira a gente pode retornar essa à Unitec. A respeito do projeto, do veto que foi votado nesta noite, eu quero dizer aos colegas que é muito tranquilo, a gente tem que votar com a nossa consciência, vereador Júnior, Vossa Excelência desde o início já tinha se manifestado contrário à aprovação desse projeto, não pelo mérito, mas porque entendia que não era legal, eu entendia e estava me baseando no parecer que compactuava, doutor Luiz, com o meu pensamento, com o meu entendimento, e eu persisti e insisti nesse projeto por ser um projeto que eu entendo de ser de grande relevância para o nosso município, que é o programa de descarte adequado de lixo eletrônico. Nós temos muito, e assim como o Jorginho veio defender nessa noite a igualdade racial, eu venho, através desse projeto, defender o nosso meio ambiente, que merece do nosso carinho, merece a nossa atenção. E o doutor Luiz falou aqui a questão da nossa saúde também, que com descartes inadequados de baterias, de pilhas, a gente sabe que tem diversos componentes toxicológicos e que afetam o nosso ambiente, o nosso meio ambiente, afetam a nossa saúde. E eu acho que aqui em Mostardas não tem onde a gente descartar os nossos televisores estragados, os nossos computadores, qualquer tipo de material eletrônico, sejam eles celulares. Então, agora, com a rejeição a esse veto, o município terá que criar os ecopontos, que serão esses pontos que nós poderemos fazer o descarte. E por eu entender, então, ser um projeto bom, não para mim, doutor Luiz, não para nós, vereadores, mas um projeto bom para os nossos munícipes, para a nossa cidade, principalmente para o nosso meio ambiente. Eu quero aqui já agradecer aos colegas que compactuaram comigo, que acreditaram nesse projeto, nesse trabalho junto comigo. Obrigado, doutor Luiz. Obrigada, Junei. Obrigado, André. Obrigado, vereador D'Ângelo. Hoje nós mostramos nosso comprometimento com o nosso município, dentro daquilo que a gente acredita que é o certo. Não estamos falando que ninguém é errado, mas a gente acredita, a gente votou hoje acreditando naquilo que é o certo e dentro da legalidade que nós entendemos. Quero aqui também parabenizar os dois municípios pelo campeonato intermunicipal de campo. Eu disse na abertura do campeonato, vereador Junei, que seria talvez o campeonato seria o melhor campeonato da história dos dois municípios. E foi o que... 30 segundos, presidente. E foi o que a gente pôde presenciar durante toda a realização. Eu participei praticamente de pelo menos um jogo todo final de semana, estive presente, a comunidade mostrou a sua participação, um campeonato muito bem organizado. Os dois municípios têm... O vereador André falou de alguns entraves em questão de regulamento, mas as duas secretarias de esportes já estão providenciando. Os dois prefeitos afirmaram ontem na final que vão manter, pretendem, têm a intenção de manter, e eu acho que tem que manter. Quem ganha é nós, Claudete, que gostamos, que apreciamos. O vereador André disse que eu sou uma torcedora do Tamandaré. Esse ano eu emprestei um pouquinho a minha torcida, mas todo mundo sabe que de coração eu sou o Inter do Valim.
mas como o Inter não participou esse ano e como meu esposo é do Tamandaré, eu, esse ano, então, torci para a equipe do Tamandaré, uma equipe, claro, que eu tenho um grande carinho, meu pai é Tamandaré também, e quero parabenizar os guris do segundo quadro, parabenizar a equipe do Juventus também, que é um grande time, e, na minha opinião, acho que foi merecida e justa a vitória. Os dois times que se manteram sempre, desempenharam um grande desempenho durante todo o campeonato, foram os times que sagraram-se campeão. Muitas pessoas falavam que esse campeonato não terminaria, vereador Junei, por causa de questões de brigas que antigamente acontecia. Eu disse que a gente não poderia, doutor Luiz, temer sem antes acontecer. E o campeonato ontem se encerrou numa belíssima tarde, uma tarde de sol, uma tarde iluminada, muita família prestigiando, muitas crianças estiveram lá e o jogo foi um verdadeiro show, dentro de campo e fora de campo. Então, parabéns a todas as equipes que participaram. Infelizmente, só uma ganha em cada categoria, mas todo mundo está de parabéns somente por participar. Quero convidar todas as pessoas, na próxima terça-feira, nós estaremos, então, fazendo um manifesto no quilômetro 138, no posto Rótula 3, antigo posto do Lúcio, em prol da recuperação da nossa estrada. O vereador Junei, hoje à tarde, disse que tinha visto uma matéria que eles estariam recaptando algumas estradas. Infelizmente, a nossa, vereadora Junei, ficou de fora mais uma vez. Eu já tinha escutado essa reportagem na Gaúcha, se eu não me engano, na quinta-feira, vindo da faculdade, a Gaúcha estava mencionando essa reportagem. E nossa estrada, mais uma vez, ficou de fora. Então, a Câmara está mobilizando toda a comunidade. Acho que cada um de nós tem que fazer a nossa parte. E lá, se não puder ficar durante todo o tempo, mas ir lá um pouquinho e contribuir e mostrar a nossa indignação, doutor Luiz, com todo o respeito, mas mostrando a nossa cidadania e mostrar que nós temos força e que nós merecemos, nós pagamos nossos impostos, não temos opção de não pagar, então se a gente paga, a gente também quer a contrapartida do nosso Estado. Após a paralisação, aqui na Câmara, no dia 20, no mesmo dia, porém às 19 horas, acontecerá uma audiência pública da Comissão de Segurança e Serviços Públicos da Assembleia Legislativa, justamente para tratar desse mesmo assunto. Além da questão do recapeamento, a questão da federalização, que é a nossa esperança de dias melhores da nossa estrada. Então, nós convidamos toda a comunidade também aqui, que é uma proposição, e nós temos que agradecer ao deputado Maurício de Zedric, que foi quem solicitou essa audiência. Quando ele esteve aqui na Câmara, eu pedi a ele, que ele era uma audiência que envolvia todos os municípios de Capivari do Sul a São José do Norte. Eu pedi a ele que essa audiência fosse aqui na Câmara para que todos os deputados e as pessoas que fossem participar, elas transitassem na nossa estrada e pudessem observar com seus próprios olhos as condições e o estado e os riscos que nós corremos todos os dias trafegando nela. Então, na próxima terça-feira, nós temos essas duas missões, doutor Luiz, mais uma vez essa casa mostrando o seu papel, mostrando o seu comprometimento com a nossa comunidade. Quero desejar uma boa noite a todos e que na próxima semana possamos estar aqui novamente todos com saúde. Encerramos a presente reunião, com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária do dia 23 de novembro de 2015, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Eu gostaria de convidar o assessor jurídico, meu assessor jurídico, doutor Jairo Velho, que ele possa chegar aqui na frente para a gente cantar parabéns, que esteve de aniversário, pela passagem do seu aniversário na data de ontem.